Vamos, antes de chegarmos ao assunto extra-pauta, a colega Gislaine nos informa que o assunto que havia sido retirado para fazer ajustes, né, como um pedido de vista em mesa, já está em condição de retornar, né? Então, eu peço ao Rodrigo, né, que prepare o material. Medeiros, vamos ver primeiro esse pedido de vista, depois a gente entra no contrato. Então, eu vou passar a palavra já para a colega Gislaine, para conduzir a discussão. Por favor, Gislaine. Colegas, na verdade está voltando agora, porque nós optamos por fazer um aperfeiçoamento da deliberação plenária. Se nós tivéssemos realmente mantido o pedido de vistas, não teria condição, de vista, não teria condição de trazer hoje, porque teria que analisar o processo, fazer relatório e voto. Como se trata de apenas um detalhe que não é nem no voto da comissão e nem no voto do próprio conselheiro relator, que certamente ensejaria toda uma análise maior do processo, nós conseguimos resolver apenas aperfeiçoando a deliberação plenária, fazendo menção àquilo que eu tinha comentado, que eu não estava concordando, que não era, na verdade, o voto do relator, mas a sua conclusão. Então, em função disso, eu vou ler aos colegas aí o que estamos trazendo é a apreciação. Bem, aí, aprecio o recurso interposto pela interessada em face da decisão do plenário do CAU-RS. O plenário do Conselho de Arquitetura, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1 do artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília nos dias 28 e 29 de abril, após a análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado do relator da CEP, conselheiro Ricardo, aprovado pela Comissão de Exercício Profissional, do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, por meio da deliberação 23, considerando o artigo 7º da Lei 12.378, que dispõe que exerce legalmente a profissão de arquiteto urbanista a pessoa física ou jurídica que realizar atos ou prestar serviços públicos ou privados privativos dos profissionais que trata essa lei ou ainda que, mesmo não realizando atos privativos, se apresenta como arquiteto urbanista ou como pessoa jurídica que atue na área de arquitetura e urbanismo sem registro no CAU. Considerando que a infração imputada à empresa foi, aspas, X, pessoa jurídica sem registro no CAU, exercendo atividade privativa de arquitetos urbanistas. Tem um tracinho ali, privativa de arquitetos urbanistas. E que a capitulação da infração foi artigo 7º da Lei 12.378, conforme registrado no auto de infração. Considerando que não constam atividades privativas de arquitetura e urbanismo no objetivo social da empresa recorrente e que a mesma não faz uso do termo arquitetura e urbanismo no seu Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, CNPJ, da Receita Federal. Considerando que no processo de fiscalização não há documentos comprobatórios do real exercício legal da arquitetura e urbanismo pela pessoa jurídica recorrente. Considerando que a empresa recorrente possui registro no Conselho de Engenharia e Agronomia do Rio Grande do Sul, conforme folha 74 do processo de fiscalização. Considerando que no texto da. Esse é o artigo que, na verdade, eu diria que é o que interessa. Considerando que no texto da conclusão do relatório e voto fundamentado do relator da CEP, não consta o termo atividades privativas. Vou fazer um parênteses, colegas, que esse foi o motivo pelo qual eu pedi para revisar. Falava só atividades. Deliberou conhecer o recurso do interessado. Acompanhar, com base nas considerações acima, o voto do relator da CEP-CAU-BR, no sentido de deferir o recurso do interessado e determinar o arquivamento do processo e remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio Grande do Sul para as devidas providências. Essa deliberação entra em vigor nessa data. Então, em discussão.
Colega Hugo, colegas, alguma observação? Está bem? Então, como? Ah, tá bom. Perfeito. Vou pegar o bagulhinho ali. Pega lá no instante. Então, pode ir preparando aí o painel de votação, por gentileza, Rodrigo. Vamos aguardar um minutinho aí, deixa os colegas voltarem, a gente abre a votação. Então, vamos lá. Para os que nos assistem, né, dentro do costume, né, os que acompanham o voto, o projeto de deliberação, como apresentado, com as alterações propostas pela conselheira Gislaine, digitam 1. Os que não aprovam, digitam 2. Abstenção, 3. Em regime de votação. Maranhão. Se ouviu a discussão, pode votar. Então, concluído o processo de votação. Então, aprovado aí pela unanimidade dos presentes. Então, muito obrigado à conselheira Gislaine, os colegas da comissão de exercício profissional. Concluída, então, a pauta nos termos propostos anteriormente, vamos, então, ao ponto extra-pauta, que solicitamos incluir nessa manhã. Bem, renovando a informação, trata-se do segundo documento que nós vamos assinar no caminho da construção da nossa sede, né? No final da tarde de ontem, o Dr. Medeiros submeteu à comissão um esboço, né, do contrato de parceria para a construção conjunta das sedes, né, do IABDF e CAU Brasil. Fizemos, a comissão e mais alguns que estavam presentes, fizemos alguns ajustes e demos algumas indicações, né, para o Dr. Medeiros continuar no texto. E o doutor Medeiros, a quem eu agradeço muito aí pela dedicação, né, se aplicou ontem à noite e hoje pela manhã a desenvolver alguns parágrafos que ainda faltavam, e vamos aqui ver. Eu esclareço ainda que esse não é o último documento que nós teremos que assinar, né? Após esse daí nos habilita, né, a preparar o edital para a licitação do concurso, né, para a licitação do projeto pela modalidade concurso, e a preparação, mais adiante, né, do edital para a licitação da obra. Nesse intervalo entre um e outro, deveremos assinar um terceiro contrato com o IAB, que é o que definitivamente vai tratar do memorial de incorporação. Né? Aí, nesse futuro, nesse terceiro contrato, é que estarão definidos aí já com o projeto, já com vamos dizer, com o limite até onde o acabamento vai ser levado, essa coisa toda, que nós poderemos definir, né, a separação das partes e provavelmente será o último documento. Né? Então, com essa explicação aqui, eu vou passar a palavra, então, para o chefe da nossa assessoria jurídica, o doutor Medeiros, para informar ao Conselho e abrir a discussão para ver se tem alguma contribuição. E eu peço muito a atenção e a ajuda aí dos colegas, né, para ver o que nós podemos oferecer para aperfeiçoar esse documento, enfim, e detectar alguma possível imperfeição, né,
no que está aqui proposto, né? Então, por gentileza, doutor Medeiros, pode levar adiante. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras e senhores conselheiros. O primeiro esclarecimento é que a necessidade desse documento ele tem uma particularidade. Se estivéssemos tratando com o dono de um terreno e um empreendedor, um financiador interessado em fazer uma incorporação, nós partiríamos direto para o contrato de incorporação. O dono do terreno entraria com o terreno e se faria o contrato de incorporação e o empreendedor se comprometeria a executar X metros quadrados de área e pagaria o dono do terreno com Y metros quadrados de área. Tá? Nós temos aqui uma particularidade. O dono do terreno, ele não quer, que é o IAB, ele não quer apenas uma parte de área, ele quer participar do empreendimento. Tá? O modo de o empreendimento ser feito também tem uma particularidade. O IAB e o CAUBR desejam que o empreendimento seja submetido a um concurso público de projetos. Tá? Então, por que se faz a necessidade deste contrato? Porque a partir dele é que o CAU Brasil, tá, como financiador do empreendimento, como primeiro financiador do empreendimento, vai adotar ou vai custear todas as etapas necessárias à elaboração do projeto completo e depois sucessivamente do projeto legal. É somente a partir da disponibilidade do projeto legal que nós podemos fazer o contrato de incorporação. Tá? Então, o terceiro documento que deveremos assinar, que o CAU deverá assinar com o IABDF, que o presidente lembrou bem, é o contrato de incorporação, que vai envolver memorial descritivo, o projeto completo e todos os aspectos relacionados ao empreendimento e à divisão das áreas. Tá? Uma outra particularidade que tem esse contrato é que ele busca atingir uma premissa do dono do terreno de que haja uma divisão igualitária de áreas, 50% para cada um. Então, o documento que vai preceder o contrato de incorporação, ele procura viabilizar essas situações. Tá? Então, fazendo uma... eu diria ainda que o presidente disse que o documento estaria finalizado, mas ele ainda não está finalizado. Eu diria assim que o que nós finalizamos são aquelas cláusulas político-institucionais que interessam neste momento para a avaliação do plenário. Porque outras cláusulas nós não nos preocupamos de trazer aqui, que são obrigações jurídicas, responsabilidades do contratante, contratado, que são cláusulas de praxe que não há o que se decidir acerca delas. Então, eu gostaria de passar o documento para a gente poder esclarecer melhor acerca dele. Doutor Medeiros, só uma, pois não, presidente. Uma orientação aqui, para que a gente, como é um documento meio longo, né, tem 19 páginas, eu sugiro o seguinte, como nós fazemos nas resoluções, se algum colega tiver um destaque para algum item, né, na passagem por ele, levanta o dedo e fala destaque, eu anoto aqui qual é o item, que eu não tenho cópia do contrato aqui, mas eu anoto qual é o item, e depois nós voltamos e vamos pela ordem, apreciar os destaques, está bem? Tá. E o senhor acha interessante que a gente leia o documento todo ou apenas faça um esclarecimento das disposições dele? Não, eu acho que pode ser só o esclarecimento, né? Vai passando e esclarecendo cada artigo, né? Cada trecho, né? Isso, depois tá o Rodrigo pode salvar no Dropbox, também fica disponível para todo mundo fazer uma leitura mais demorada, né? Perfeito. Então, por favor, Rodrigo, sobe. A cláusula primeira, na verdade, é a fundamentação legal deste documento. Né? Então, ele atende as disposições da Lei 866, da Lei 10.406, que é o Código Civil,
da Lei 12.378 e outras normas que lhe sejam aplicáveis. Tá? E existe como se fossem algumas premissas, que o CAU-BR está autorizado a firmar o presente contrato nos termos da deliberação plenária número X, que foi a da reunião passada, que aprovou o memorando de entendimento entre o CAU-BR e o IABDF, e nesse documento nós estamos repetindo as disposições essenciais desse memorando de entendimento e avançando em outros aspectos que são mais relevantes também. Então, é basicamente isso, não precisa a gente ler tudo. O IABDF também, a gente remete a uma possível autorização que o IAB deve ter em uma ata ou reunião ou assembleia que ele tenha realizado, que ele ainda vai nos apresentar isso. O item terceiro diz, o CAU-BR e o IABDF ajustaram previamente o compromisso de firmarem este instrumento por meio de memorando de entendimento, que assinaram em 31 de março, termos que observarão as suas disposições e as incorporam no que couber a este contrato. Então, na medida do possível, quer dizer, necessariamente nós vamos observar o memorando de entendimento e trazer para esse contrato aquilo que é necessário incorporar ao contrato. A cláusula segunda são algumas informações preliminares, mais no sentido de justificar o contrato. A situação do CAU Brasil, sua situação jurídica, como pessoa jurídica de direito público, autarquia, com a lei reguladora. O item 2, a finalidade do CAU, que tem a função de orientar, fiscalizar e orientar o exercício da profissão e primar pelo reto exercício da arquitetura e urbanismo. O item 3, que fala, justifica que o CAU Brasil tem disponibilidades financeiras e um planejamento orçamentário até 2018 para custear a construção de uma sede própria, e por isso que ele vai investir numa parceria com o IAB. O item 4 o item 4 também, os recursos necessários à execução do empreendimento serão alocados nos orçamentos do CAU Brasil. E nós estamos aí já informando que, além das disponibilidades orçamentárias, o CAU já está aventando a possibilidade, eventualmente, de precisar operações de crédito ou de mútuo para completar o custeio do empreendimento. Vejam que tem algumas reticências, porque, como disse, o documento não é definitivo, e por isso ele está, inclusive, aberto a inclusões, sugestões dos senhores. O item 2 desta cláusula fala do IAB, né, da situação jurídica dele, da condição legal dele, da disposição dele fazer esse empreendimento. Tá, fala da situação em que ele é o proprietário do terreno, o item 2, por favor, Rodrigo. O item 3 fala da situação jurídica do terreno, que ele é proprietário do terreno, aonde que o terreno está registrado. Tá. O item 4, ele afirma que o terreno está livre, desembaraçado para atender às particularidades deste contrato. Então, feitas essas introduções, os fundamentos e as autorizações que cada entidade precisa para fazer o contrato, nós partimos, então, para tentar definir o que é o objetivo deste contrato. Essa tarja que eu pus aí na cláusula primeira é porque eu acrescentei em relação ao que foi discutido ontem com o presidente e com a comissão. Nós demos uma situação... entendemos que esse contrato não é o contrato da execução, é o contrato do entendimento, tá, e das providências preliminares para que a gente faça o contrato de incorporação. Então, o objeto desse contrato é estabelecimento de entendimentos e providências com vista à construção no terreno descrito na cláusula segunda, sempre, daí nós vamos nos referir, cláusula segunda, item 3, subitem 3, que é onde está detalhadamente escrito o terreno, de propriedade do IAB, de conjunto arquitetônico, destinado a abrigar a sede do CAU-BR e do IAB, respeitadas as seguintes condições. O item primeiro dessa cláusula,
ele parte de uma premissa que, na assinatura do terreno, aliás, desculpe, do contrato, nós temos uma avaliação do terreno que será obtida, possivelmente, até sexta-feira que vem, que deverá ser feita pela Câmara de Valores Imobiliários do Distrito Federal. Tá? É, definida a avaliação do terreno e entendida ela de acordo entre as partes, então o valor do terreno já vai ficar posto nesta cláusula. O item 2 define que cada uma das partes também entende como se declara conhecedora das condições dos limites da construção, que é 7.500 de área construída, incluindo 2.500 de garagens e áreas técnicas, e 40% de cobertura útil. Né? O item 3, a gente define que o conjunto arquitetônico poderá ser construído em uma ou mais etapas, a depender do valor do orçamento, para o empreendimento nas disponibilidades orçamentárias financeiras das partes. Sendo a construção realizada em uma ou mais etapas, então, daí nós remetemos para uma cláusula seguinte, as particularidades quando nós tivermos que remeter a execução do empreendimento de forma parcelada. Nós encontraremos aqui várias situações onde diz assim, respeitadas as condições específicas na cláusula tal, que a gente vai renumerar só no final, mas nós leremos elas todas aqui neste momento, quer dizer, ou pelo menos informaremos sobre ela. O item 4 fala que na distribuição da área edificada será buscado equilíbrio percentual de aproximadamente 50% para cada uma das partes, em conformidade com os valores dos aportes financeiros a serem realizados pelo CalBR e, eventualmente, pelo IAB. Porque na construção do documento nós estamos aventando a possibilidade de a obra empatar com o valor do terreno ou, eventualmente, ela precisar de aportes das partes que ultrapassem o valor do terreno, e daí nós teremos uma regulação própria para tratar disso. As partes se comprometem também na contratação do projeto completo, compreendido neste todos os projetos complementares que estão citados aí. Eu deixei uma interrogação para, eventualmente, a gente verificar se nós conseguimos esgotar todos os itens que são projetos completos, nós incluímos ali cálculo estrutural e separamos todas as instalações hidráulicas, sanitária, águas pluviais, elétricas, telefonia e lógica, prevenção de incêndios, climatização, programação visual, paisagismo. Então, se nos escapou alguma coisa, seria bom que a gente fosse alertado para incluir. E nesse o item 7... a gente já estabelece que a contratação da construção será precedida de... no item 5º, a gente já está dizendo que o projeto completo será contratado mediante uma licitação na modalidade de concurso público de projetos. O item 7, a gente já define que a contratação da construção, a obra propriamente dita, será feita por meio, depois do projeto completo estar finalizado, com exceção de algumas pequenas, de alguns projetos que poderão, eventualmente, aguardar, tá? Com exceção de alguns projetos que poderão ser desenvolvidos quando a obra já estiver em andamento. Tá? Então, o objetivo dessa disposição é porque o CAL defende que todas as obras só sejam iniciadas com o projeto completo. Então, nós só vamos, o CAL Brasil só vai iniciar, só vai licitar e contratar a obra quando o projeto completo estiver pronto, salvo aqueles casos que possam ser desenvolvidos no curso da execução. E o item 7 trata da comissão, que o CalBR e o IAB designarão 4 representantes, 2 de cada parte, incluindo como mais 2 o presidente de cada uma das entidades, que se incumbirão, tá, de diversas funções, obrigações, no curso da execução desse contrato e depois do contrato de incorporação. Na cláusula 4ª, nós começamos a definir um pouco melhor, tá,
a forma como vai se distribuir as obrigações dentro do empreendimento. Tá? Existem algumas cláusulas que são premissas, como o item 1, que fala que a participação inicial do IEB é fixada no montante de X, que nós vamos saber na medida que tenhamos o valor do terreno, tá? Para que nele seja executado o empreendimento. Observar o seguinte, o terreno deverá ser entregue com toda a documentação em ordem e livre de desembaraçado de quaisquer ônus, devendo estar com os tributos todos em dias, todo em dia até a data da assinatura do documento. Considera-se como data de entrega do terreno a data da assinatura desse contrato. Para todos os fins desse contrato, o montante tanto atribuído como valor de mercado do terreno tem sua data base coincidente com a data de assinatura do instrumento. Para fins contábeis, existe o tratamento isonômico entre as partes, o valor do terreno e hora atribuída como participação inicial do IAB será corrigido desde a data prevista no item 1.3 desta cláusula até a conclusão do empreendimento pela variação integral do Índice Nacional da Construção Civil e considera-se como data de conclusão do empreendimento o término, a contento de todas as obras e serviços contratadas, ainda que o empreendimento esteja pendente de habites. Por que as disposições dessa cláusula? O objetivo da construção dessa sistemática foi nós estabelecermos um dia zero, tá, do valor do terreno e da participação do CAU Brasil. Então, nós teremos o valor da avaliação e esse será o dia zero da avaliação do terreno. Uma pequena diferença que, na verdade, vamos considerar o dia da assinatura do contrato. Por quê? Porque, a partir deste momento, nós não vamos mais discutir se o terreno perdeu valor ou se ele acrescentou valor. Né? Porque, vamos supor, daqui a pouco o terreno dobra de valor e daí nós vamos ter que começar a reabrir toda a discussão. Então, existe uma regra uniforme para ambos os parceiros. Tá? O terreno e a participação do CAU são fixados no primeiro dia da assinatura do contrato. A partir dali, tanto a participação do CAU Brasil quanto a participação do IAB, através do terreno, serão corrigidas pela variação do INPC. A necessidade de atualização também do valor do terreno decorre de, eventualmente, a gente ter que tratar problemas, como, por exemplo, a desistência, tá, do negócio. Então, daí a gente vai ter uma cláusula mais adiante em que nós vamos ver a relevância de estabelecer a atualização do valor do terreno. A participação do CAU Brasil está no item 2 desta cláusula. Por favor, Rodrigo. Então, nós temos lá, a participação inicial do CAU BR é fixada, entanto, correspondente ao mesmo valor de avaliação do terreno atribuído ao terreno edificante, descrito na cláusula segunda, que é aquele item que a gente já se referiu. Para todos os fins deste contrato, o montante de tanto atribuído como sendo a participação inicial do CAU BR tem sua data base coincidente também com a data da assinatura do instrumento. Os recursos a serem aportados deverão ser disponibilizados para execução do empreendimento nos seguintes prazos e condições. Daí nós teremos um valor inicial de aporte, tá, que é a necessidade de pagar a avaliação do terreno, pagar o concurso público, pagar despesas preliminares. Tá? Então, nós precisaremos definir um valor que possivelmente será o que será gasto no ano de 2016. O Renato disse que já existe uma dotação orçamentária específica de 2 milhões e pouco, tá, no exercício de 2016, então nem haverá necessidade de fazer reformulação orçamentária, porque o que se deve pagar no ano de 2016, possivelmente, será a avaliação e o concurso público. Tá? Possivelmente, a contratação da obra já vai entrar no exercício seguinte. A primeira parcela, tá, que o CAU desembolsar, ela equivale ao dia da entrega do terreno. Então, ele vale o tanto que for depositado. As parcelas seguintes que o CAU depositar, segundo a nossa proposição aí, tá, elas serão corrigidas, tá, todos os valores serão corrigidos também pelo INPC na data em que eles forem desembolsados.
para estabelecer uma relação de igualdade entre o terreno e a participação do CAU. Tá? Porque nós poderíamos ter uma situação assim, o dono do terreno diz, pô, meu terreno valorizou 20, 30% e vocês não atualizam nada a parte de vocês. Então, nós criamos uma regra em que dá uma atualização igual para os dois. Então, ali, praticamente esses itens, desse subitem 1.2, daí o 1.2.1, daí nós vamos definindo, né, os recursos restantes no 1.2.2, até que seja completada a integralidade da participação prevista no item tal, serão desembolsados de acordo com o cronograma financeiro de execução do empreendimento, podendo o CAU Brasil antecipar os desembolsos a qualquer tempo. Ou seja, se o CAU Brasil quiser, nós estamos estabelecendo nesse contrato que vai haver uma conta de movimentação desse contrato, tá? Uma contabilidade separada para não dar nenhuma confusão com a administração desses recursos. Então, esses recursos serão depositados numa conta própria do contrato, eles deverão ser aplicados em operações de mercado, lastreadas em títulos da dívida pública. Tá? Então, se o CAU Brasil quiser, no dia da assinatura, depositar toda a parte dele, ele poderá fazer isso e fica livre de pagar as atualizações, as variações do INCC. Tá? Nós estamos também sugerindo o INCC como um acolhimento de uma proposta da comissão ontem, mas nós não tem nenhuma razão assim mais, uma razão jurídica para a escolha desse item, desse índice. Parece que ele é o mais adequado, porque nós vamos trabalhar com uma construção. Então, o item 1.2.4... o 1.2.3 fala das aplicações, o item 1.2.4 fala que elas deverão ser corrigidas, e daí nós vamos para o parágrafo primeiro. Então, esses itens a gente já tratou todos deles. Daí nós estabelecemos aí um conjunto de regras para aplicar os recursos que serão desembolsados pelo CAU Brasil. Custeio da avaliação do terreno, que inclusive já prevê nesse contrato a possibilidade de reembolso, porque o CAU Brasil vai pagar por antecipação, de forma a que a avaliação possa ser feita antes da assinatura. E depois nós vamos encontrar ali um conjunto de cláusulas que vai sempre ressalvar o disposto no parágrafo segundo, porque no parágrafo segundo é o que nós estamos colocando que é proibido. Então, o item 2, ressalvar disposto no parágrafo 2 desta cláusula, o dinheiro que o CAU alocar poderão pagar despesas relacionadas às atividades da comissão de que trata a cláusula terceira, ou seja, daquela comissão especial. O item 3, despesas com a realização do concurso público de projetos, em especial com os trabalhos técnicos relacionados à elaboração do termo de referência, regulamentos, editais, qualquer outros atos, documento necessário à realização do concurso, com honorários, passagens, ajuda de custo e quaisquer despesas dos consultores e jurados que participarão da banca, com publicações digitais, avisos, mídias de divulgação, etc., com correios, encomendas, malotes, com espaços físicos e instalações eventualmente necessárias à realização dos trabalhos, despesas de antecipação de remunerações e premiações aos participantes vencedores do concurso. O item 6, despesas também relacionadas com a realização das licitações, sempre ressalvando o que nós vamos ver mais adiante no parágrafo 2º. O item 5, aliás, o primeiro foi o quarto, agora o item 5º, despesas com as obras, serviços, bens e utilidade necessária à execução do empreendimento, que aqui, já na verdade, já é a construção, em conformidade com os contratos que vierem a ser celebrados. E o item 6, despesas com serviços de consultoria especializadas para o acompanhamento, gestão, fiscalização das obras, etc. No parágrafo 2º, então, está muito rápido? Tá bom. No parágrafo 2º, então, nós vamos estabelecer o que não pode ser custeado com o dinheiro que o CAU aporta. Tá? São as passagens diárias, outros custos e outras despesas dos membros da comissão.
Tá? Eu falei ontem para o presidente da comissão que, eventualmente, o CAU tem membros da comissão que são de fora, mas o IAB pode ter membros daqui. Então, se a gente usasse o dinheiro para pagar as diárias dos nossos membros, isso desequilibraria a relação com o IAB. Né? Despesas com remuneração, benefícios, passagens, diárias, ajuda de custo, qualquer outras realizadas com pessoas alocadas para execução de serviços relacionados com o objeto deste contrato, quando tiverem vínculo empregatício com qualquer das partes. O CAU não pode incluir o meu trabalho como despesa do convênio, da mesma forma que o IAB não poderá incluir despesas dos empregados deles, funcionários deles, como despesas do convênio. Cada um aloca de forma... sem custos, as despesas que envolvam o seu pessoal. Despesas com espaços físicos, instalações, equipamentos, insumos alocados para a realização dos trabalhos do concurso público de projetos, para a realização de licitações, para sediar os trabalhos de consultoria, etc. Se a gente precisar alugar um lugar para fazer o concurso, tudo bem, mas se o CAU se valer das suas próprias instalações, evidentemente isso não implicará custos para o negócio. Tá? E ali, mais uma vez, deixamos reticência para verificar se nós ainda conseguiremos, e aí nas discussões com o próprio IAB, se haverão outras cláusulas, outras disposições que implicarão em vedação de utilização dos recursos. Das participações econômicas e financeiras complementares. O que, que acontece? A cláusula quarta, ela considera uma situação ideal. A obra e todas as despesas que antecedem a obra coincidem com o valor do terreno. Tá? Se nós tivermos uma situação descoincidente, então nós já estabelecemos uma regulação nessa cláusula quinta. Tá? Nós temos três situações que a gente está definindo nessa cláusula quinta. Tá? Primeira, tá? Chegou-se ao nível de despesa que coincide com o valor do terreno. Então, esse é o momento da gente movimentar a cláusula quinta. Daí, CAU e IAB se reúnem e estabelecem o seguinte. Primeira situação, o IAB e o CAU concordam em complementar tudo que faltar para a continuidade da obra até o final. Tá? Então, eles estabelecerão, a partir dali, que eles alocarão a mesma quantidade de recursos para o empreendimento. Se faltou 4 milhões, cada um vai botar 2 milhões. Tá? E, no final, tá, cada uma das partes vai manter a relação de igualdade de 50%. Situação número 2. Tá? O IAB, ou o CAU, né, diz o seguinte, não tenho interesse em fazer mais investimentos. Tá? Então, a outra parte faz investimento restante para complementar a obra. Tá? Define o cronograma de desembolso, nós temos toda uma regulação para isso. Tá? E no final, tá, o que, que acontecerá? Aquela parte que desembolsou mais recursos terá, proporcionalmente ao acréscimo de investimento, um acréscimo de áreas a ser utilizado. Tá? Terceira situação. A gente chegou num determinado estágio da obra, tá, em que ela é utilizável, ela tem uma condição de completa, seria uma outra parcela que a gente poderia abrir mão de construir. Então, a negociação nessa terceira situação é o seguinte, então nós não vamos executar os 30% que falta, vamos completar os 70% que nós já começamos. E daí, ambas as partes completam os recursos faltantes, sei lá, faltou a impermeabilização da laje, isso tem que fazer. Né? Então, feita essa parte, as duas partes completam o recurso necessário para completar, sei lá, os 80% que permitem que o empreendimento seja utilizado plenamente, sem nenhum prejuízo. Né? Então, essas são as situações definidas nesses três itens. Tá? Eu acho que, se a gente ler, fica até mais complicado do que essa explicação que eu dei. Tá? Mas, se os senhores quiserem, eu posso aprofundar essa discussão. Né? Deixa eu ver o...
Bom, existe um parágrafo nessa cláusula enorme. As partes poderão, nas respostas desta cláusula, ajustar o cronograma físico-financeiro de execução que preveja a execução da integralidade do conjunto arquitetônico em uma ou mais etapas, levando em conta os valores orçados para o empreendimento integral e as disponibilidades orçamentárias e financeiras de cada uma das partes. Ou seja, se a gente chegou naquele empate, valor do terreno, aporte de recursos do CAU, tá? Os dois poderão se reunir e dizer, olha, vamos transferir para mais adiante essa etapa, não precisamos resolver nada nas carreiras. Num determinado dia, nós concluímos essa etapa. É isso que esse parágrafo está dizendo aí. E o segundo, o aporte de recursos complementares previstos nesta cláusula, adicionalmente os previstos na cláusula quarta, ficará dependente da existência de previsão orçamentária e de disponibilidade financeira ao exercício da sua ocorrência. Bom, aqui é mais uma cláusula de interesse do CAU Brasil para dizer que ele não vai fazer nenhum negócio sem as disponibilidades financeiras. Da contratação do projeto completo. A contratação do projeto completo, compreendendo... nestes projetos de arquitetura e os projetos complementares, todos aqueles que a gente já viu, será feita mediante licitação na modalidade de concurso, a ser promovido e organizado conjuntamente pelo CAU-BR, pelo IABDF, sob a condição... Muito obrigado. Sob a condução da comissão conjunta de que trata a cláusula terceira. Ou seja, nós estamos propondo aqui que a comissão seja a gestora, a condutora, a orientadora do processo de concurso público de projetos. Daí nós vamos encontrar vários parágrafos que vão detalhando a cláusula do projeto completo. A licitação na modalidade de concurso para a contratação do projeto completo, atenderá com os aspectos legais as disposições do artigo 22, inciso tal, da lei, são aspectos meramente legais. Tá? O segundo, quanto à participação do interessado, a licitação na modalidade de concurso deverá ser precedida de ampla divulgação, ou seja, aqui nesses diversos parágrafos, nós estamos nos impondo condições que vão definir, tá? A forma como nós devemos fazer o concurso público. Então, ser precedido de ampla divulgação, inclusive publicação no Diário Oficial da União e em jornal de grande circulação nacional. No que se refere a essa atividade privativa de arquitetos e urbanistas, deverá permitir exclusivamente a participação de arquitetos e urbanistas que possuam registro no CAU. 3. Deverá obrigatoriamente prever a participação de equipe multiprofissional, de forma tal que a equipe a ser inscrita indique expressamente os profissionais que se incumbirão de cada um dos projetos e especificações que compõem o projeto completo. Como a nossa licitação segue o modelo tradicional do concurso público de projeto, a equipe que vencer a licitação vai se incumbir do detalhamento de todos os projetos, cálculo estrutural, instalações, paisagismos, etc. Então, nós temos que ter uma equipe previamente designada. Terceiro, quanto ao conteúdo técnico, a realização da licitação para a contratação será precedida dos seguintes providências a cargo das partes. Elaboração do programa de necessidades do CAU-BR e do IAB, de forma distinta, compreendendo as áreas de uso privativo, as áreas de uso compartilhado e as áreas de reserva técnica e patrimonial. Elaboração dos termos de referência necessários à plena descrição do objeto da licitação a ser realizado sob a modalidade de concurso público de projetos, em conformidade de forma sucessiva e comitante com as normas reguladoras de concurso público de projetos do Instituto de Arquitetos do Brasil, da União Internacional dos Arquitetos e da Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura. E aí nós deixamos, mais uma vez, reticências para a gente incluir questões que possam ser relevantes. Quanto aos prazos, a licitação na modalidade concurso público de projetos deverá observar. Neste momento, eu acho totalmente desnecessário a gente ler essas propostas, porque nós vamos definir dentro do padrão de concurso público de projeto, aquelas etapas que são mais importantes, tá? Para a gente estabelecer um norte
de realização do concurso, mas também para a gente não engessar. Então, nós vamos estabelecer grandes eventos e não o detalhamento dos eventos. Então, se os senhores e as senhoras me permitem, eu vou ultrapassar essa etapa sem fazer uma leitura dela. Da aceitabilidade do projeto licitado. As partes contratantes se comprometem a aceitar o resultado do concurso público e de projetos, termos em que as eventuais divergências deverão ser manifestadas no curso das etapas de elaboração dos atos preparatórios da licitação e da sua realização. O objetivo disso é que não haja, depois de realizado o concurso, uma das partes assim, olha, não gostei do projeto e quero sair do negócio. Tá? Até vai poder fazer isso, mas tem um ônus que a gente vai verificar mais ali adiante. A falta de manifestação de qualquer das partes, nos termos do caput desta cláusula, quanto a eventuais inconformidades em relação aos procedimentos relativos ao concurso e aos documentos técnicos a isso relacionados, configurará a integral aceitabilidade do resultado do concurso público de projetos que vier a ser proferido. Nós temos um momento assim, muito importante nessa negociação, que é a assinatura do contrato de incorporação. Até o momento da assinatura do contrato de incorporação ou do registro da incorporação, uma das partes pode desistir do negócio e a gente vai ver as condições em que ela vai poder fazer isso mais adiante. Agora, depois de registrada a incorporação, daí não existe mais desistência. Tá? Daí, então, o negócio já está feito, passa a ser definitivo. Então, essa cláusula diz, concluído o projeto completo, promovidas as adequações quanto aos requisitos do projeto legal, as partes firmarão o contrato de incorporação atendidas às seguintes posições. O valor a ser considerado... Aí volta, mais uma vez, a importância da gente ter adotado aquele critério lá atrás de atualizar os valores. Então, nós vamos pegar o valor do terreno e o valor de todas as participações do CAL e vamos, novamente, estabelecer a igualdade entre eles. Então, o item 1 diz, o valor a ser considerado para fim de valoração do terreno no ato da assinatura do contrato de incorporação será aquele indicado na cláusula 4, item 1, subitem 1, com as atualizações previstas no mesmo item 1, subitem 2, que é a atualização integral do INCC. Para fim de estabelecer o montante efetivo da participação financeira do CAL-BR no ato da assinatura do contrato de incorporação, todos os valores por este aportado até essa data serão corrigidos desde a data do desembolso pela variação integral do INCC. Ou seja, quando o CAL botou o dinheiro um mês depois da data do contrato, ele atualizou até ali. Mas, quando a gente chegar no dia da incorporação, nós vamos atualizar aquele valor que ele desembolsou até o dia da assinatura do contrato de incorporação para a gente estabelecer uma identidade rigorosa entre as participações do IAB e do CAL Brasil. E mais algumas coisas que a gente poderá incluir, inclusive, porque o contrato vai ser submetido ao exame do IAB. O 3 diz, com os devidos ajustes, de forma a atender aos aspectos legais, aplicáveis à incorporação, as cláusulas do contrato de incorporação contemplarão a distribuição de áreas entre o IAB e o CAL-DF em conformidade com as premissas definidas nas cláusulas 4ª e 5ª deste contrato, que são aquelas que nós já fizemos um esclarecimento mais adiante. Isso, por favor, aí, Rodrigo, CAL-BR. A cláusula 9ª. Não sei se a gente vai adotar exatamente esse título, mas o objetivo dessa cláusula é regular a possibilidade de rescisão do contrato. Rescisão que só pode acontecer até o dia da incorporação. Então, até que seja firmado o contrato de incorporação, as partes ajustam o seguinte, o terreno tal, registro tal... de propriedade será dado como garantia, eu não sei se a gente vai chamar de fiduciária, daí nós vamos verificar melhor, da integral realização do negócio ajustado neste contrato. Então, o contrato vai ficar, o terreno vai ficar amarrado ao contrato para que o negócio seja realizado. Havendo por parte do IABDF, antes de ser firmado o contrato de incorporação, desistência do negócio pactuado neste contrato, deverá o IAB ressarcir o CAL-BR de todos os valores aplicados até a data da desistência, atendendo-se quanto a esse ressarcimento seguinte. Todos os valores aplicados pelo CAL serão corrigidos desde a data do efetivo desembolso pela variação do INCC. O ressarcimento deverá ocorrer no prazo de até 60 dias contado da data de desistência.
enquanto não for efetivado o integral ressarcimento dos valores aplicados pelo CAU, o imóvel descrito, ficará gravado com o ônus da garantia em favor do CAU, termos em que o CAU poderá promover a execução da dívida. Ou seja, nós estamos estabelecendo aí a possibilidade de, até o dia da assinatura da incorporação, haver uma desistência. Tá? Ah, mas por que nós estamos tratando disso? Para que a gente evite um conflito diante de uma remota possibilidade de uma das partes querer desfazer o negócio. Então, nós estamos criando também uma situação que permite ao CAU eventualmente desistir, mas ele também terá o seu ônus. Então, é o 3. Havendo por parte do CAU Brasil, antes de ser firmado o contrato de incorporação, desistência do negócio pactuado nesse contrato, deverá ele pagar ao IAB uma indenização equivalente a 0,5% do valor. Esse valor é uma mera sugestão, 0,5% do valor do terreno para cada mês completo decorrido entre a data da assinatura desse contrato e a data da desistência, limitada a indenização a 5% do valor do terreno, atendendo-se às seguintes posições. O valor do terreno, então, ele será atualizado até essa data. A indenização deverá ser paga no prazo X. Firmado o contrato de incorporação, o negócio objeto desse contrato será irrevogável e irretratável. Tá? A questão orçamentária para o CAU Brasil. Tá? Já fizemos umas conversações com o Renato Melo, tá? com o Vilmar, o Renato conversou com o Vilmar, tá? E nós entendemos que a melhor fórmula para definir essa questão orçamentária é o seguinte: o contrato preverá os recursos totais, que serão equivalentes ao valor do terreno, tá? Sendo que estou sugerindo uma parcela inicial de desembolso de 2 milhões, mas isso é uma mera sugestão. Tá? Esses recursos correrão à conta do orçamento de 2016 e serão desembolsados imediatamente. Da mesma forma que o IAB entrega e grava o terreno dele com ônus, o CAU também desembolsa um recurso imediato, que vão ser identificadas as contas orçamentárias ali. E um valor, eu estou sugerindo o valor de 16 milhões, mas também é apenas um exercício. Tá? Só para dar uma ideia, o valor restante a ser consignado nos orçamentos do exercício 2017 e 2018, em conformidade com o cronograma físico-financeiro de execução do empreendimento. E o parágrafo único que estabelece o seguinte: a alocação dos recursos previstos em 32 desta cláusula poderá ser realizada mediante operações de crédito e de mútuo a serem contratadas pelo CAU Brasil. Se nos anos de 2017 e 2018 ele não tiver o dinheiro suficiente, ele poderá fazer um empréstimo no banco, poderá fazer uma operação de crédito de forma a que ele levante os recursos necessários. Bom, a cláusula 11ª só tem essa disposição ainda, que são as normas de funcionamento da comissão temporária, que também nós não conseguimos avançar. A gente talvez tenha que conversar mais com a comissão para ver qual será o papel dela. E me parece que eu acho que aqui nós encerramos. Depois vem a documentação contratual. Então, a partir daqui, então, são condições meramente legais, tá? Que não envolvem o aspecto da negociação, da motivação do negócio. Tá? Então, eu fico à disposição dos senhores para os esclarecimentos que quiserem. Obrigado. Obrigado, doutor Medeiros. Vamos lá, pela ordem aqui, temos alguns destaques. Vamos iniciar, peço ao Rodrigo para retornar à cláusula terceira no caput. Colega Manuel, cláusula terceira no caput. A minha preocupação é com relação a essa divisão de 50% para cada. Na hora que for fazer essa incorporação, essa divisão vai ser feita por preço de mercado ou por preço de custo? É a minha dúvida, né? A outra é na cláusula quarta. Não, então, vamos lá, depois a gente chega lá, então, tá? Vamos pela ordem, que também tem um da Gislaine nesse item aí. Okay. Eu suponho que seja valor de execução, né? Não de mercado, porque senão aí vai criar um terceiro... Um desequilíbrio. Presidente... Para deixar bem claro. Nós adotamos uma fórmula que nós temos o dia zero do negócio. Uhum. Tá? Daí nós estabelecemos o valor do terreno, tá? E o valor da participação do CAU Brasil. Uhum.
Tá? A partir dali, tudo corrige pelo INCC. Uhum. Se o terreno valorizar 100%, tá, o prejuízo é do dono do terreno. Tá? Uhum. Se o terreno cair de preço, o prejuízo é do CAL. Tá? Mas o objetivo é estabelecer uma relação de equilíbrio, tá? Para não haver conflitos e dificuldades depois. Uhum. Então, na medida em que o INCC atualiza tudo no que se refere ao mercado imobiliário, então há uma equivalência. Então, respondendo ao questionamento do conselheiro Manuel, a divisão de áreas é uma relação entre custo do terreno e participação financeira na execução do empreendimento. Ok, eu gostaria agora na cláusula quarta. Não, um instantinho só, Manuel. Ainda na cláusula terceira tem uma outra observação aqui. Tá? Então, vamos lá. No item, inciso quinto da cláusula terceira, colega Gislaine e o colega Heitor. Arquitetura de interiores e fundação. Inciso quinto. É a quinta. Não, eu só comentei aqui com o presidente que eu acho que ali onde a gente está colocando, acho que é mobiliário, né? Ou não tem isso? Não, eu acho que teria que colocar arquitetura de interiores também. Projeto de arquitetura, vírgula, arquitetura de interiores, vírgula, e os projetos complementares. Né? Depois, naturalmente, quando for fazer a parte de detalhamento, isso aí, arquitetura de interiores, nesse caso, pode ficar restrita, se for o caso, apenas ao desenho do mobiliário, mas eu acho que tem que ter arquitetura de interiores. Inclusive mobiliário, né? Arquitetura de interiores, inclusive layout de mobiliário, né? E poderia ter um concurso também de interior, né? Se fosse o caso. Não, é o mesmo projeto, é o mesmo projeto. É o mesmo projeto, não seria outro concurso, não. Pelo menos é essa a intenção, vamos dizer, natural, né? E o colega Heitor também ali, antes ou depois de cálculo estrutural, né, Heitor? Porque a gente, como está detalhando os projetos, assim, na minha experiência prática, o projeto estrutural é da superestrutura, e tem uma fundação, que é um outro projeto, é feito, inclusive, posterior à estrutura, porque calcula todas as cargas, etc. Esse profissional ou a empresa, ele leva em consideração a situação geológica do terreno, através das sondagens e as cargas do projeto estrutural para fazer o projeto de fundação, que pode ser direto, indireto, de vários tipos, não é isso? Perfeito. E uma outra que eu pergunto sobre a pessoa da área, não tenho muito experiência nisso aí, é que deveria também ser, não sei se vai caber, o projeto de descargas atmosféricas. É obrigatório? SPDA, né? SPDA. Também, né? E atenção para os colegas para poder a gente especificar todos aí, né? Porque isso, que vai constar, então tem que ser todo detalhado, todos os projetos realmente necessários, fundamentais. O que não constar não vai ser feito, então. Então, eu consegui identificar esses dois. Então, perfeito. Ali depois de climatização, ou depois de elétricas, coloca SPDA também, né? Isso vai ser detalhado também no termo de referência do concurso, né? Aí incluindo cabeamento estruturado, etc., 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 né? Todos os... E na minuta do contrato. E na minuta do contrato com o vencedor da licitação. Né? Mas se alguém lembrar de algum item a mais aí, por favor. Renato? Nesse item que a Gislaine levantou... A pergunta é a seguinte... Nós estamos trabalhando nesse equilíbrio 50%, meio a meio. Né? Uhum. Quando chega na arquitetura de interiores, isso aí não está na alçada específica de cada uma das entidades, não deveria ficar fora? Não, veja, isso até permeou nossa discussão aqui. Quer dizer, o projeto deve ser feito. O projeto deve ser feito para garantir a integridade da arquitetura. Né, agora... Pode-se chegar lá, quando for fazer o memorial de incorporação, pode-se chegar à conclusão que fala assim, para a gente dar conta desse empreendimento, por exemplo, sem precisar fazer empréstimo, os projetos são entregues, todos completos, mas nós vamos levar a obra até o osso. Por exemplo, não ter acabamento de piso, não ter acabamento de forro, conclui o processo, aí cada um faz o seu trabalho separadamente. Entende? Mas tendo o projeto completo para garantir a integridade do projeto. Certo? Mas no,
nesse próximo evento, né, que é o da incorporação, que aí a gente, tendo o projeto, tendo o valor, tendo o orçamento de todas as peças, nós podemos chegar a essa conclusão. Não, vamos entregar a obra completinha, até com as lâmpadas colocadas. Ou então dizer, não, o forro, essas coisas assim, não vamos fazer, entrega a obra, cada um fica com sua parte e conclui como preferir. Né? Certo? Pelo menos esse foi o raciocínio que prevaleceu. Né? Vamos lá, então. Na cláusula quarta, não tinha nada anotado, mas o Manuel disse que tem uma... Tá. Desculpe. O Herto quer falar, Herto? É na terceira ainda? Voltar à primeira? Então, vamos lá, voltamos à primeira. Questão do valor do... quem nós vamos fazer o contrato com valor realmente de mercado do terreno e vamos a obra vai ser relacionada com custo. Eu acho que a gente teria que bater o valor de mercado e o preço de venda mesmo da construção civil. Eu acho mais viável isso assim. E ver questão de metro quadrado, mas quantos seria correspondente. A grande vantagem desse negócio, que é a gente construir a preço de custo. Isso repassar para o IAB, porque a gente está repassando uma parte do terreno para a gente assim, em valor de mercado. E nós estamos repassando a construção para ele em valor de mercado, e preço de custo. Isso é, matematicamente, eu acho inviável. Eu acho que o valor que é repassado para o IAB tem que ser valor construtivo de mercado, igual como nós está sendo repassado o valor de área de terreno de mercado. É isso. Eu acho que aí perde-se a vantagem desse empreendimento. Não sei. Presidente, não sei, não tinha. É que a gente tem que pensar o seguinte: se o terreno vale 10, tá, o CAU vai botar 10 para construir 10 de obra. Tá? Se ele não conseguir, se o empreendimento não conseguir ser concluído com os 10, cada um dos parceiros terá que colocar uma quantidade igual de dinheiro para completar. Então, na verdade, é como se as duas partes estivessem entrando com uma mesma quantidade de dinheiro, tá, para executar um empreendimento em igualdade de condições, porque ele está entrando com o terreno, mas com o valor de hoje do terreno. Uhum. E o CAU também está se comprometendo a entrar com o mesmo volume de dinheiro, um volume igual, né, uma parceria. Agora, e cada um deles vai colocar, aportar mais recursos na medida em que a obra fique mais cara do que o valor inicial do terreno. Tá? E se uma das partes for instada, como eu expliquei lá na cláusula quinta, me parece, se uma das partes for instada a só ela colocar mais dinheiro, então ela vai receber proporcionalmente a parte maior. Tá? Então, me parece que essa é uma fórmula, tá, de realmente parceria, porque se nós deixarmos para dividir as áreas no futuro, isso realmente vai gerar um conflito. Isso pode ser feito isso quando já tiver definido o projeto, você vai ter o valor realmente de venda do projeto, e essas etapas aí de valor ser definido depois, quando já tiver o projeto já em mãos com orçamento. Qualquer empresa de construção civil, a obra é feito projeto, feito orçamento de quanto realmente vai custar a obra, né? E isso é passado por a venda. Isso a gente tem que fazer o contrato realmente definido quando tiver o valor realmente de construção da obra. Sim. Aí vai saber equiparar o valor de venda da obra e repassar esse metro quadrado para o IAB, valor de venda, né, porque nós estamos fazendo contrato de valor de mercado também do terreno. Então, a gente não pode equiparar valor de mercado do terreno com valor de custo de obra. Aí isso é melhor eu botar o dinheiro para render. Porque a gente está perdendo dinheiro, nós vamos perder dinheiro. Calma. Bem, eu prefiro
prefiro ouvir vocês. Não, tem um, isso, é, por isso, que, isso aí não é, não é uma questão, isso não é questão de... Um minutinho só. Eu realmente eu declaro minha ignorância nisso daí, está um pouco confuso para mim. Mas temos outros inscritos, vamos ouvir, que pode ser que ajude um a esclarecer. Um esclarecimento, né? Primeiro, presidente. Um esclarecimento só. Nós vamos... O contrato, como se disse, ele é um ajuste que precede o contrato de incorporação. No contrato de incorporação, então, nós vamos ter o projeto completo, o orçamento da obra, vamos ver quanto que a obra custa e quanto que o terreno custa. E daí nós realmente vamos definir, naquele momento, quanto de área que o IAB tem. Se o terreno dele valer 15 e a obra vai custar 20, ele vai ter a oportunidade, naquele momento, de dizer assim, olha, eu vou botar mais 2,5. Tá? Uhum. Ou então ele vai dizer assim, eu não vou botar mais nada e eu vou ficar com a parcela menor. Não, mas o que o colega Wellington está levantando é outra coisa. Se o custo da construção nesse contrato, né, vai ser considerado o custo em si, o custo que está custando, o custo de limpo, obra, de obra, né, ou se o custo de mercado, não é? O custo de mercado, com lucro, essa coisa toda, né? Temos inscritos os colegas Fernando e Roberto Simão. Então, Fernando, por favor, vamos ver se ajudam aí. Eu entendi o que o Wellington coloca, mas é exatamente isso. A diferença entre o custo que está sendo colocado e o que você sugere é o lucro. Então, aqui não está sendo firmada uma parceria de negócio, né? Quando você faz uma parceria de negócio com a construtora, você entrega aquele imóvel... O IAB, entregando um imóvel, ele estava fazendo uma proposta dessa com a construtora, pelo que consta. Uhum. Né? E ele ia entregar o imóvel e receber uma área construída, simplesmente. Aqui é outra coisa, é uma parceria em que o IAB está entrando com um valor, que é o valor de custo do terreno, e o CAL entraria com um valor equivalente. O CAL não está entrando, não está fazendo investimento para... Deixa eu concluir. O CAL não está fazendo investimento para depois vender o objeto construído. Aí sim entraria lucro, mas é uma parceria em que o custo do dinheiro que o CAL está entrando também é o custo de mercado, o valor de mercado do dinheiro, que vai ser equivalente ao custo do terreno, valor de mercado também. Agora não está sendo firmada uma parceria comercial para vender um imóvel. Aí sim entraria lucro, etc. Vamos lá, temos inscritos ainda o colega Roberto Simão e agora a Cássia. Eu inscrevo, quer escrever de novo? Perfeito, na sequência o Wellington. Se eu entendi. Luiz Afonso também? Se nesse? Entendi o que o Wellington. Nesse? Não, deixa eu... Lá atrás? É possível a gente terminar essa discussão, depois a gente volta lá? Tudo bem. Então vamos lá. Colegas Simão, depois Cássia, Wellington e Heitor. Boa tarde. Eu tive a oportunidade de conversar com o doutor Medeiros várias vezes, hoje até li também o documento, e me pareceu bastante consistente para essa fase, que era outra. Com relação especificamente ao assunto, o que, pelo que eu venho acompanhando todo o tempo das conversas da comissão, obviamente à distância, mas auscultando isso e também... de conselho e tudo mais, é de que nós estamos fazendo uma parceria com o Instituto de Arquitetos a preço de custo. Então, o preço de custo que nós vamos colocar é o preço de custo X, que vale, eu vou usar números aqui redondos só para a gente tentar entender isso, né? Se nós temos um terreno que custa 18 milhões, certo? E podemos construir X metro quadrado, vamos ter um valor aproximado de 2.400 metro quadrado desse terreno. Se nós vamos botar 18 milhões de dinheiro, nós temos um valor de 2.400 por metro quadrado. Somados os dois, nós temos R$4.800. Se nós formos vender a mercado isso, é 20 mil metro quadrado. Portanto, esse VGV dessa obra vai ser 100 milhões. É lógico que aqueles que botaram metade no custo terão um ganho, né, obviamente, a futuro, se for vender esse imóvel, da mesma forma, um como o outro. Ou seja, a diferença entre um e o outro é botar 18 milhões e retirar 50 milhões. Entendeu? Ou seja,
cada um terá um lucro de aproximadamente 32 milhões. Estou usando 20 mil reais como metro quadrado de venda, porque foi o que, eu me recordo, foi apresentado aqui como uma metragem quadrada normal de venda em Brasília nessa época. Portanto, é uma diferença realmente importante, e esse negócio, que eu acho assim, extraordinário, né, obviamente dará ganho aos dois lados. Né. Se nós tivermos que equiparar, né, o preço de venda do produto com o preço de custo dele, nós colocando recurso, obviamente se torna inviável essa operação pelos valores, pela imensa diferença que vai proporcionar. Então, assim, ó, eu acho que realmente é tentar manter o padrão de custo 18,18, dizendo 18,500, 18,300, 18, enfim, seja ele qual for o valor, respaldado pela incorporação, porque após o projeto aprovado, é que será feita a NB 140, e aí definido todas as áreas parciais e globais do empreendimento, de acordo com a lei, com esses números, e fração ideal do terreno e tudo mais, áreas comuns, áreas privadas, isso irá compor o projeto de incorporação. Daí nós saberemos exatamente o que nós podemos dividir, porque até então nós só vamos falar em percentual, nós não temos como falar em medida, essa medida só vai ser acontecer lá na frente. E, de qualquer forma, se formos fazer cálculos de números gerais, né, essa obra deve gerar um VGV lá no final de 100 milhões. Isso se considerarmos preço de venda não das garagens, preço de venda de área útil, pegando os 5 mil metros e multiplicando por 20 mil metros quadrados. Não estou falando de 7.500, tá? Que como total ocorrerá. Ele tem um 2.500, que é o delta que normalmente não se aplica em venda, né, no mercado de um modo geral. Ele acopla a garagem, né, ou o estacionamento e a garagem, dentro do próprio, da própria venda do que eles chamam de área de carpete em São Paulo, ou de área quadrada em Florianópolis, área útil, e assim cada lugar tem a sua expressão. Esse é o que me parece. Obrigado, Simon. Colega Cássia, na sequência, o colega Wellington. Nem sei se eu queria falar, mas... eu até entendi a preocupação do colega Wellington nesse sentido. O colega e o Simão até elucidou um pouquinho melhor, né? Que realmente, assim, a gente fica pensando o seguinte, por exemplo, o terreno, aqui nós estamos falando de dois valores, né? De duas questões que vão ser trocadas como um dinheiro, né? Digamos. Existe um terreno no valor X e existe um aporte financeiro no valor X igual a esse valor de terreno. E esse valor de terreno, é um valor de mercado, logicamente, que vai ser feita as cotações, mas é um valor de mercado. O valor de construção é um valor de metro quadrado, seria um valor que não seria o de mercado, como o colega Simão explicou. Aí eu me pergunto, na minha cidade já não está mais assim, porque a gente sempre teve aquela coisa do valor venal, né? Que valor venal em todas as cidades é bem menor. Cuiabá já até melhorou um pouco a sua carta genérica. Então, lá na minha cidade, por exemplo, o valor de IPTU, o valor venal, não está tão diferente do valor de mercado. Aí eu tenho assim, uma curiosidade. Aqui em Brasília, o valor venal é muito inferior? Já sabe-se quanto é o valor venal desse terreno? Alguém que sabe? Que vem do GDF para a questão de IPTU. Existe um valor venal desse terreno? Eu tinha até curiosidade de saber. O valor derivado do IPTU certamente existe, né? Eu não tenho conhecimento, não, mas certamente existe. Né? Colega Wellington, na sequência, colega Heitor. Só para deixar claro que, na verdade, está sendo feito um contrato também, né? Com o CAU, né? Que é uma... E o IAB, que ele é privado, né? Então, nós não podemos perder dinheiro e nem fazer um contrato por amizade. Não, a gente tem que ter a boa intenção, mas nós temos que ter o bom senso de verificar que a gente poderia ter um ganho, não, assim,
pelo menos o recurso ser aplicado de maneira correta. Eu sugiro o valor que está no o terreno, é um valor de mercado, é um valor de venda, como se fosse ser vendido, é um valor de venda, não é um valor de amizade, não, é um valor de contrato de venda. Então faça um desconto de 40%, botar 40% do valor venal. Não é isso que está se falando. Está falando do valor de mercado, como se fosse vender para qualquer pessoa, para qualquer empresa de construção civil. A gente está tratando, então, de uma situação que isso é negócio e contrato. Apesar de ter a parceria, isso aí eu acho que é salutar. Mas nós, as questões mesmo jurídicas, financeiras, isso tem que ser colocado. Isso tem que ser colocado. Eu sugiro que essa questão de valor de metro quadrado seja realmente finalizada e quando já nós tivermos esse projeto e esse orçamento mesmo do valor de construção, né, mas sendo um valor real de construção, como fosse o valor de venda, e aí a gente equiparava o valor relacionado com o metro quadrado com o valor do terreno no momento onde a gente já tem realmente definido essa construção já definida, com o projeto definido, com o orçamento já correto. É isso aí. Eu realmente não domino esse assunto aqui. Eu só quero, eu não entendi bem, presidente, tudo que o Wellington falou, mas eu gostaria de frisar uma coisa, que ninguém está fazendo nada aqui por amizade. Não é isso. Por favor, né, vamos retirar esse mal-entendido, né, da sala. Né? Colega Heitor. O som aqui na... Não, está aqui. Então, assim, acho que o colega Wellington, ele não sabe muito, assim, não domina muito esse assunto e realmente ficou confuso, né, com a colocação dele, até para a gente contrapor. Mas, assim, eu entendo a preocupação dele e é louvável. Eu acho que a preocupação dele é de todos nós, claro. Vou tentar, assim, levar assim, algumas considerações para ver se a gente melhora esse entendimento. A particularidade do negócio é que não é um contrato de incorporação padrão. Não é. Então, é uma parceria anterior. Essa parceria, por que o IAB não fez um contrato de incorporação padrão? Porque, assim, essa situação é mais vantajosa para ele. Agora, a gente precisa analisar, assim, é vantajoso para a gente? É. A princípio, eu digo que é vantajoso para a gente. Porque, assim, vamos ser até mais pessimistas do que o colega Simão. Vamos admitir que esse preço metro quadrado não seja 20 mil, seja 15 mil. Tá? Então, 15 mil vezes 2.500, que é o que nós vamos realmente ter no final, como seria, assim, uma área vendável, vai dar quanto? 37 milhões e tal. A nossa preocupação é a seguinte, ó, vamos aportar 18 milhões, e no final a gente vai ter um patrimônio imobiliário de 37 milhões. Qual é o problema disso? A gente está ganhando, o parceiro também está ganhando. Mas, assim, o que a gente não poderia, a nossa preocupação nesse caso, é que a gente aportasse 18 milhões e no final o nosso patrimônio fosse 15. Então, seria uma transferência indevida do nosso patrimônio a terceiros. Mas não é o caso, não é o caso de forma nenhuma. Agora, a gente precisa entender que isso é uma situação particular, fora do padrão do mercado. E a gente tem que levar isso por esse ângulo. É por isso que eu estou, assim, vendo dessa forma. Nós vamos fazer um investimento, o nosso parceiro, provavelmente, ele vai ter um ganho maior do que ele teria em fazer um simples contrato de incorporação com uma construtora, mas nós também estamos tendo um ganho imobiliário muito maior do que se fôssemos comprar uma sede pronta, que era a ideia inicial, que aquilo ali só tendia a desvalorizar. Nós iríamos aportar esse recurso em 1.000 metros quadrados, que a tendência era desvalorizar cada vez mais. Então, o mesmo valor que a gente ia aportar inicialmente para uma situação anterior, estamos aportando para uma nova situação, onde a gente vai ter quase que a duplicação da valorização desse investimento. Então, todos vão ganhar, o parceiro vai ganhar, nós vamos ganhar. Agora, se a gente ficar com essa preocupação de que não, assim, não, eles não podem ganhar, só a gente que ganha, não vão fazer, então não vão fazer nunca um negócio. Então, a gente tem que entender também que isso é uma fase ainda preliminar, né? A apuração dos valores finais, etc., vai ser feito no contrato de incorporação, com os projetos feitos, com os orçamentos feitos, enfim, é uma etapa posterior. Então, a gente não pode também se precipitar e querer já questionar, né, esse desequilíbrio, concluindo,
a partir de dados que a gente não tem. Vamos ter esses dados de forma mais detalhada, mais concreta, e, enfim, o negócio está sendo feito dessa forma. E o que eu estou entendendo, a ideia até agora, é estabelecer o equilíbrio. Tanto é que assim, está previsto várias situações, até nas situações de o aporte ser maior do que o valor, e essa complementação vai ser dividida. Então, tem uma série de questões que já estão colocadas que garante que nós não vamos ter nenhum prejuízo, nenhuma perda, né, com esse investimento que nós estamos fazendo. Obrigado, Heitor. Colega Fernando Costa. Tendi a concordar com você, Wellington, quando você colocou a primeira vez. Eu comecei a depois, ele tem razão, realmente tem que ser assim. Mas depois eu comecei a imaginar o seguinte, a parceria do CAU não é com o IAB, é com o Conselho de Nutrição. Tá, vamos juntar os dois conselhos para construir uma sede. Vamos comprar um terreno. O IAB está vendendo o terreno dele lá, vamos comprar por 19, 18 milhões. Aí o Conselho de Nutrição diz, eu tenho os 19 milhões, eu entro com o terreno e você entra com os 19 milhões para a construção. É a mesma coisa. Os dois vão ter metade do empreendimento, vão ter valorizado aquele empreendimento. Se quiserem vender depois da incorporação, é como foi colocado pelos colegas. Então, o fato é, o IAB está entrando com um dinheiro, 19 milhões, que era o que ele venderia o terreno. Como se fosse outro conselho, também comprando os dois juntos, comprando um terreno, ou então cada um entra com metade do terreno, depois cada um entra com metade da construção. A mesma coisa. Né? A questão do preço de venda é como já foi explicado, é a valorização depois do imóvel construído. Por isso que eu mudei um pouco o entendimento, Eduardo. Colega Manuel. A minha proposta é a seguinte. Eu gostaria de voltar, já está aí no item 1 da cláusula terceira. Eu gostaria de sugerir, em vez de uma da Câmara de Valores, acrescentasse pelo menos mais duas avaliações, para nós termos um parâmetro, ou da Caixa Econômica, ou do Banco do Brasil, oficial. Depois a gente volta nisso daí. Vamos concluir esse daqui? Depois a gente vai nesse daí, tá bem? Tá. É que isso daí, inclusive, foi discutido ontem aqui também. Vamos só concluir isso daqui. Tá informado, Wellington, o que é... Eu concordo, eu sei que o carro vai ter um ganho, nesse sentido. Né? O que eu não concordo é essa questão, por exemplo, a quota parte que seria para o IAB, nós não estamos falando de IAB, não estamos falando de nenhum outro conselho que é equiparado ao nosso, que tem a mesma situação, né? Mas estamos falando de IAB. A quota parte que vai ser para o IAB, nós temos que ser em valor de mercado, valor de construção civil de mercado também. Isso que eu estou falando. E eu acho que essa questão de valor, de quanto seria o metro quadrado para ele, correspondente à quota parte do terreno, seria feito no momento que a gente realmente tivesse o valor da obra, o valor já definido, essa questão, a partir de todas essas fases aí de projeto, de projeto executivo, que a gente tivesse o valor realmente da obra que seria e já tivesse o projeto arquitetônico executivo em mãos, e sabendo quanto é que vai custar isso. E aí a gente equiparava a questão do metro quadrado relacionado com o valor do terreno, faria um estudo nesse sentido. E eu acho que nem caberia, por isso que eu estou falando. Isso é uma questão bem diferente que eu acho que o senhor também não tenha a compreensão. Mas isso tem que ser feito, isso um estudo realmente desse valor. Tá? O valor, a gente tem que saber com o valor realmente da obra, com o valor do terreno, para fazer essa cota-parte correta. É isso. Bom, Renato. Presidente, me parece que a explicação do Heitor e a explicação do Simon colocam bem claramente o raciocínio que ele distancia da colocação pelo Hélio. Eu vejo que é bem claro que não é uma operação imobiliária. Se fosse uma operação imobiliária, esses ingredientes multiplicadores de uma parte ou de outra, em função das regras imobiliárias, para se considerar aquilo um bom negócio ou um mau negócio, tem uma outra lógica. E eu não acho que essa lógica que nós estamos adotando tenha alguma coisa a ver com qualquer coisa como amizade, parceria. Não, é uma situação factível, lógica,
quando não se pretende ganhar dinheiro com a construção do imóvel, sim, construir um espaço comum a duas entidades. Um entra com o terreno e os números batem perfeitamente com o raciocínio exposto pelo colega Heitor com muita precisão. E eu não teria nenhum tipo de temor de ser condenado nesse raciocínio, porque ele não é um raciocínio imobiliário. Nós não estamos fazendo um lance imobiliário, nós estamos fazendo uma construção de um edifício para uso de entidades. É isso. Obrigado, Renato. Colega Hugo. Eu quero colocar aqui, Wellington, o terreno vai entrar como preço de mercado. O cimento, a areia, o projeto, a mão de obra, tudo vai ser preço de mercado. E, no final disso tudo, metade do terreno vai ser nosso. Se a gente insistir nessa sua tese... Olha só, um metro quadrado de venda hoje aqui, acho que é 20 mil reais, é isso? 15 mil reais. Simplesmente inviabilizaria o negócio. Se a gente vê que o acordo que a gente está tratando aqui é um acordo bom, né? Porque se a gente colocar 15 mil metros quadrados, 7.500, vai dar um dinheiro... que vai extrapolar o valor do terreno, e o IAB vai falar, não, não quero. Vamos equilibrar aí as coisas. Eu acho que você tem suas razões, né? tem lógica no que você fala, mas também, no final de tudo aqui, todo mundo vai ganhar. Queremos viabilizar a nossa sede. Né? Não tem mais inscrito aqui. Eu acho que eu consegui entender melhor a coisa com a explicação do Fernando ali, né, e com o que está estipulado no contrato. Né, quer dizer, numa determinada data, né, na data de assinatura do contrato, né, nós temos o valor do terreno. Então, o IAB fala assim, ó, eu estou entrando com 16, 18 milhões de reais. Estou entrando com esse valor, que é o que eu tenho. Né, é o que vale meu terreno, se eu vender, estou entrando com esse dinheiro. E o CAU vai entrar com um dinheiro similar. E, dali para frente, independente da valorização imobiliária de Brasília, as coisas vão crescendo, tanto o dinheiro do CAU valoriza no mesmo valor de hoje, né, do terreno, e vice-versa. Né, vai crescendo tudo junto. Tá certo. Eu entendo bem, independente de ser conselho de enfermagem, IAB, ou quem quer que seja. Né, quer dizer, são duas partes fazendo um negócio, as duas estão entrando com dinheiro, com o que vale, né, o seu bem, o seu pertence. Né. Eu entendo bem como eu sou leigo no assunto, eu entendo mais o que o Fernando explicou do que o Simão explicou ali. Né? Não sei, fica bem entendido para você, Wellington, ou permanece dúvida ainda? A colega Gislaine quer... Só complementando, e ao final metade do terreno é nosso, como falou o Hugo. Uhum. Aí matou a charada para mim. Também é. Me parece que essa parceria aí, e esse primeiro contrato simplesmente determinam que a gente vai dividir em partes iguais, que é aquilo que foi discutido desde o início, os 50%, conforme o presidente disse. Uma parte é terreno, uma parte é o que o CAU vai aportar. Dinheiro, crescem juntos. A questão da construção e do valor da construção e orçamento, a gente vai ter oportunidade de ver no próximo instrumento, que é o que vai efetivamente determinar a mesma igualdade, mas já com os valores reais. Então, isso que nós estamos discutindo agora, Wellington, talvez, partindo do pressuposto que a gente quer a igualdade de 50%, no segundo momento, que vai ser esse contrato de incorporação, eu acho que, com os números do projeto, os números do terreno que já vão estar aí, é que a gente vai saber exatamente desses aportes de terreno e de dinheiro quanto efetivamente a gente vai conseguir construir. Mas isso eu acho que não é agora. Agora é só uma intenção de botar 50% e manter as igualdades em qualquer condição, reajustes, desistência de negócio, etc.
Então, eu acho que, para um primeiro momento, isso que está sendo acordado aqui é uma evolução do primeiro, mas não chegou no nível que tu está preocupado, que seria o próximo da incorporação. É. E eu, no meu raciocínio lento aqui, entendendo o que o Hugo acabou de falar, né, quer dizer, o que acontece? No final do percurso, né, quer dizer, lá no final do ano que vem, o IAB vai ter metade de um terreno a preço de mercado e uma obra a preço de custo. O CAL vai ter metade de um terreno a preço de mercado e uma obra a preço de custo. Quer dizer, Eu só não consigo entender uma coisa, presidente. O IAB não comprou o terreno a 18, 16 milhões. Uhum. Ele comprou a 5 milhões. Uhum. E nós estamos fazendo um negócio com o valor atual de mercado. É isso que eu não tô conseguindo entender. E nós estamos botando aqui no contrato o valor de mercado do terreno. E nós não estamos falando a questão do valor do mercado da construção civil. É isso. Eu achava que isso é esse momento que a gente teria que fazer, é no momento que nós realmente tivéssemos o valor do valor da obra e o projeto executivo e o valor da obra definida, para poder a gente bater valor de construtivo com metro quadrado junto com a questão do valor do terreno no mercado. É isso. Veja, a gente não pode... Veja, esse é um desafio que nós estamos nos propondo aqui, né, de, no final do ano que vem, termos um prédio, um bom investimento para o CAL Brasil e tudo, né. Se o IAB tem um terreno que ganhou por herança, isso não interessa. Não interessa. Não é da nossa alçada pretender saber disso, né. O que interessa é fazermos um negócio correto, justo, honesto, para ambas as partes, né. Então, veja, para nós não nos paralisarmos aqui, seria bom nós decidirmos, né, de que maneira nós vamos fazer. Então, a colega Laís está inscrita, vamos ver. Então, se não estivermos seguros todos, né, vamos, então, fazer dois encaminhamentos e vamos votar. Está bem? Vamos lá, Laís. Eu acho que tem uma coisa muito clara e muito prática em jogo, que é a viabilização da nossa sede, com o montante de recursos que a gente tem. Ao final, todos vão estar saindo ganhando, tanto o IAB como o CAL, tendo um investimento, um imóvel construído dentro dos padrões, com uma qualidade, numa área valorizadíssima de Brasília, e que, é claro, ao terminar, se quiser vender, já se tenha colocado um valor de mercado muito maior do que a priori a gente imaginava. Então, eu acho que não tem muito o que questionar, porque não tem como se perder o que se investe se tiver todos esses passos sendo seguidos corretamente. Isso é isso. Claro, né, o orçamento da obra, né, nós vamos ter assim que tivermos o projeto, não é? Inclusive o orçamento, né? Primeiro um orçamento estimativo, né, junto com o anteprojeto, e ao final do projeto completo, um orçamento que vai embasar a licitação da obra, né? Agora, nós temos que estabelecer o princípio da coisa, né, para não dar briga lá adiante. Né. Presidente. Colega Renato. Essa discussão está muito interessante. Vamos imaginar a seguinte situação, até dentro da perspectiva levantada pela Gislaine. Nós temos um processo, a inflação explode. Nós já começamos a obra. Os números da construção civil sobem. Quer dizer, o terreno também. E se tiver uma estagnação, não sobem na mesma força. Vai chegar um ponto que esse meio a meio vai ficar meio disparatado. O que vai acontecer? Nós paramos a obra, ou, como o CAL tem uma receita assegurada, embora com as variações naturais, e o IAB não vai ter recursos, nós sabemos disso. O que vai acontecer? Nós paramos a obra ou continuamos bancando? A despeito desse desequilíbrio momentâneo. O que vai acontecer adiante? Eu acho que esse desequilíbrio não se corrige. A parceria se mantém. Eu acho que se mantém. Então, nós temos que ter esse lance não é generosidade, é de realismo em relação às nossas entidades. Pode acontecer uma situação tal
que nós vamos ter que dar mais recursos para concluir as obras, que vão desequilibrar esse lance agora, mas que não dá para não continuar. E a parceria continuará meio a meio, que se ajusta no processo de vida, né? Eu estou enxergando assim, né? Para mim é um contrato claro, né? Quer dizer, você me dá metade de um terreno, 2.500 metros quadrados de terreno, e nós viabilizamos metade da construção inteira, né? Quer dizer, 2.500 metros quadrados de construção. Então, no final das contas, você tem meio terreno, meio edifício, 2.500 metros quadrados. O CAU aqui também terá 2.500 metros quadrados de terreno, 2.500 metros quadrados de obra, acima do solo, né? É isso. Está claro isso? Doutor Medeiros. Uma colocação em relação ao que o conselheiro Renato falou. Nós fizemos uma previsão de haver um desequilíbrio entre os aportes. Uhum. Se a parcela do CAU atingir o valor do terreno com as atualizações que a gente fez a previsão, tá, e o CAU continuar aportando recursos, a parceria continua, mas a parcela diária que competirá ao CAU será maior. A não ser que, a partir daquele momento em que se empataram os recursos, o IAB coloque a mesma quantidade de dinheiro. Uhum. Mas se ele disse assim, eu não tenho dinheiro e só o CAU colocar, o CAU com certeza receberá mais área. E a gente pode até dizer que se o custo da construção disparar, é até vantajoso para o CAU, porque ele vai ganhar mais área. Tá? Porque na medida em que ele passa, que ele ponha mais dinheiro na construção do que vale o terreno, ele ganhará, na mesma proporção, mais área. Isso são aquelas três hipóteses que estão naquela outra cláusula, né? Está esclarecido, Wellington, ou precisaremos votar? Estou esclarecido, não. Pode votar. Eu não estou esclarecido, não concordo. Eu acho que poderia, que aí deveria ter algum item onde que fala que esse contrato seria feito de parcelas de área construída, seria considerado o valor de construção civil, o valor de mercado, no momento onde já tivesse o projeto executivo junto com o orçamento, né, tá? Eu acho que essa etapa ficaria realmente para depois. Aqui nós já estamos colocando já o valor de mercado do terreno, mas não estamos falando de valor de mercado de construção civil. Eu achava que esse item deveria ser colocado. Agora, de que forma, eu não sei lhe informar agora. Era isso. Nós vamos ter o projeto e o orçamento, pelo nosso calendário, eu não estou com ele aqui, mas, se não me falha a memória, em novembro, dezembro, sei lá, não me lembro bem agora, nós vamos ter mais para o final do ano, novembro, é quando faremos, quer dizer, assim que o escritório vencedor da licitação entregar o projeto básico, o projeto de prefeitura, né, nós vamos fazer o memorial de incorporação, o segundo documento, né? Mas nós temos que estabelecer a base, para não dar essa discussão lá na frente, depois da gente ter investido 1 ou 2 milhões aí. Tem que estar estabelecido aqui antes, né? Veja, eu, mantendo a minha confissão anterior, que eu não sou desse ramo, né? Eu não entendo desse tipo de assunto e tudo, mas, vamos dizer, como administrador, assim, para o que eu compreendi aqui, eu me sinto tranquilo em ir nessa direção. Eu estou, embora eu não precise votar aqui, né, mas eu estou me sentindo à vontade, né, com o que o doutor Medeiros trouxe, né. Mas se há alguma dúvida, ou prosseguimos na discussão mais um pouco para tentar esclarecer, ou então decidimos e vamos adiante, né. O que nós não devemos é nos paralisar, né. Colega Ronaldo, depois o doutor Medeiros ali. Eu acredito que a preocupação do Wellington, talvez até esteja com alguns dos outros colegas, seria a preocupação não está sobre a vantagem ou não que o CAU está levando o negócio. Me parece que é muito claro, é muito tranquilo. Ele está mais preocupado com a segurança
de sermos cobrados por estar estabelecendo uma negociação vantajosa para o parceiro. O que me parece, Wellington, que na avaliação do Medeiros e do que os colegas falam aqui, não há. É, mas eu sei, eu estou entendendo, eu tô a preocupação sua é com Medeiros, ele a regularidade da negociação. Não, ele é o leigo nessa questão. Me desculpe, mas é como a gente trata, né? Ele é um leigo nessa questão de valor de mercado, a construção civil. Né? Vocês falaram dois cobras no assunto ali. Estou falando na questão que você citaste aqui, doutor Medeiros, nesse sentido. É isso, mas, como falei, a questão serve comigo mesmo. Então, veja, eu me sinto tranquilo pelo seguinte, vamos supor, se a gente fosse comprar um terreno, seja do IAB, ou da Caixa, ou do Terracap, tudo, nós pagaríamos um valor definido, vamos dizer, o valor que o senhor está pedindo, mas conferindo se é o valor ali, vamos dizer, como é que chama, orçado ali pela Caixa, ou pela CVI, ou enfim, por um órgão. Né? Quer dizer, nós vamos pagar um preço de terreno. Né? Realmente, eu não estou conseguindo atingir o... Bom, doutor Medeiros, senhor... Presidente, a divergência está em que o que está sendo apresentado aqui não é um contrato comercial, não é um contrato imobiliário puro, é um contrato de parceria, onde uma parte entra com o terreno e a outra parte entra com o mesmo valor para a construção. O que o conselheiro Wellington está desconfortável é porque se nós fôssemos donos de um terreno e fôssemos procurar uma construtora, ela diria assim, olha, o seu terreno vale 10, depois de construído, eu vou construir 20 mil metros e o seu terreno vai valer 200 metros. Então, é isso que eu vou te dar de área, tá? E não a metade. Embora o dono do empreendimento, eventualmente, ele possa gastar, sei lá, o mesmo tanto que é o valor do terreno para construir. Mas o dono, a construtora, não vai considerar para aquilatar o negócio em relação ao preço de custo da obra. Ela vai considerar o preço de venda do terreno. Então, ela vai gastar, ela vai botar, sei lá, o imóvel construído 3-4 vezes mais do que ela vai gastar. Tá? Então, a questão é essa, que não é aqui um contrato de compra e venda imobiliária, não é uma entrega de um terreno a um incorporador, tá, que vai nos dar área segundo o preço final da construção. Tá? Então, é o primeiro aspecto. Tá? É um contrato de parceria, e não um contrato de compra e venda de negócios imobiliários. Tem um outro aspecto que a gente não pode desconsiderar, tá, que é a oportunidade da localização do terreno. Como a conselheira do Maranhão, Laís. Conselheira Laís, lembrou, tá, um terreno numa área excelentemente localizada, onde já no plano piloto os bons terrenos começam a rarear. E quanto mais rareiam, mais caros eles ficam. Tá? E um terceiro aspecto, qual é a preocupação nossa? O que, que seria perigoso para o CAU fazer? Tá? Vamos supor, entra o terreno por 20 e a obra construída no final vale 20. Espera aí, mas então você botou 20 e está recebendo 10. Tá? Não é o que vai acontecer. Tá? O custo da construção, tá? Nós estamos medindo o investimento do CAU pelo preço de custo. Tá? Então, na pior das hipóteses, o investimento do CAU vai empatar, tá, com o valor do terreno. Tá? Agora, quando a gente pegar a área construída que tocar ao CAU e transformar isso em preço de mercado, então, possivelmente, nós vamos ter 4, 5
vezes o valor do investimento. Então, nenhum órgão de controle vai dizer que nós fizemos uma negociação nociva, prejudicial da nossa ao CAU. Nós teríamos uma situação como essa se o que, se a área recebida pelo CAU fosse inferior ao valor do investimento. Mas, não, mas isso não acontecerá em hipótese nenhuma. E se no curso, se quando a gente chegar lá no momento da incorporação, por uma fatalidade a gente descobrir que a situação é essa, nós temos mais é que sair do negócio. Bom, vejam, eu acho que nós não podemos nos imobilizar por uma teoria, né? Eu pergunto aos colegas, inclusive eu convido os colegas que estão ali no lobby ali, né? Eu convido os colegas que se aproximem aqui para nós tomarmos uma decisão aqui, porque senão nós não vamos avançar nessa tarefa, né? Vamos lá. Nós podemos fazer uma votação por contraste aqui, para verificarmos se podemos seguir conforme está o contrato ali proposto, ou se nós paramos, vamos dizer, para buscar algo que, sei lá, enfim, ou se nós acompanhamos, né, o tipo de preocupação, né, do colega Wellington, né? Então, eu vou perguntar primeiro quais dos colegas acompanham, né, a proposta como ali apresentada, né? Quer dizer, o IAB entrando com X milhões em terreno e o IAB e o CAU entrar com X milhões em obra, né? Em obra, tijolo, cimento, areia, essa coisa toda, né? Então, os que estiverem de acordo com a proposta como está descrita no contrato, na minuta de contrato, por favor, se manifestem levantando o braço. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Os que são contrários, por favor, se manifestem. 1. Abstenções? Nenhuma. Então, vamos adiante. Diga, Luiz. Alô. Eu só colocaria que também tivesse não só a CVI, mas também a Caixa Econômica. Não, isso, né? É o que o Manuel levantou, nós vamos tratar imediatamente a seguir. Então, naturalmente, a preocupação levantada pelo colega Wellington, ela, vamos dizer, permanece, né? Vamos verificar e tudo, né? A impressão que, para a maioria dos aqui presentes e para o chefe da nossa assessoria jurídica, é que não há nenhum risco, mas, naturalmente, vamos fazer uma reconferência, Wellington, para garantir que a sua preocupação seja superada com toda a tranquilidade, tá bem? Sobre a Câmara de Valores, houve uma ideia, Manuel e Luiz, inicialmente, de pegar o orçamento, ou com a Caixa ou com o Banco do Brasil, ou as duas, né? O Banco do Brasil nós já excluímos, porque o Banco do Brasil só faz apuração, só faz avaliação quando entram recursos do Banco do Brasil, né? Então, o Banco do Brasil já não faz. A Caixa faz, pedimos uma proposta, eles já entregaram, só que eles levam 90 dias para fazer, e pelas normas da BNT, né? Temos a outra da CVI, que faz num prazo mais rápido, mais imediato, também dentro das mesmas normas da BNT, né? E podemos procurar um terceiro, naturalmente, para ter uma terceira proposta, né? Agora, pelos procedimentos normais, nós não devemos contratar os três, nós devemos contratar o mais econômico, né? A proposta mais econômica, né? E aí, até porque todos os três vão fazer pela mesma norma da BNT a avaliação do terreno, né? Então, a tendência é que chegue a um valor praticamente igual, né? Agora, nós, na licitação, na contratação da empresa para fazer a avaliação, devemos contratar a de menor valor. Mas eu faria só uma sugestão, diante dessa dificuldade de 60, 90 dias da Caixa. Uhum. Eu vou falar como nós fizemos em Maringá, no caso, em Maringá, em Curitiba, para comprar o nosso imóvel. Nós fizemos com essa empresa, né, desses valores imobiliários lá em Curitiba, e pegamos duas imobiliárias conceituadas do mercado, né, que tem nome, para balizar o preço,
eu acho que aí caberia depois fazer a decisão. Se nós pegarmos três, vamos dizer, mesmo que três a partir valores. Da mesma norma, né, da BNT, né, pegarmos, a Gislane vai fazer a aplicação da norma, eu vou fazer e o Hugo vai fazer. Então, vamos supor que chega pequenas diferenças. Assim, o que, que vai justificar depois nós optarmos pela média, ou pelo mais barato, ou pelo mais caro? Bom, tudo bem. Não é? Nós vamos criar uma situação para nós. Né? Se ficar com uma só, eu acho assim, que seria um pouco mais para dar uma clareza nesse sistema nosso de avaliação. Só minha sugestão é essa. Mas, se todo mundo estiver de acordo com a Câmara de Valores, para mim... Não, veja, nós não pedimos só a Câmara de Valores, nós já pedimos dois, né, duas propostas, da Caixa e da Câmara de Valores. E vamos pedir um terceiro, para ficar com as três propostas. Né, e vamos contratar um para fazer a coisa, está bem? Ok. Luiz Afonso, colega Heitor. Ali. Chegou. Manuel, acho que você recorda que essa também era a minha preocupação no começo, né? Porque eu imaginei que esses órgãos, né, tanto a Caixa quanto o Brasil, qualquer outro, eles tivessem metodologias diferentes. Então, se eles tivessem metodologia diferente, com certeza chegaria a preços diferentes. E eu acho que essa preocupação com essa avaliação é fundamental para a gente. Mas depois eu verifiquei que a metodologia é baseada na norma da BNT, é a mesma metodologia. Então, não teria sentido a gente ter mais de uma avaliação usando a mesma metodologia. Então, assim, entendo sua preocupação. Era a minha desde o começo e deve ser de todos os colegas aqui, porque assim, não pode restar dúvida no final com relação a essa avaliação do terreno, né? Porque ela é o capital que a outra parte vai entrar, que nós teremos que acompanhar de forma igual. Não é? Bom, eu acho que a gente tem que, então, acreditar essa empresa, né, a seriedade que ela tem, a isenção que tem, e aí seguir o valor que vai ser avaliado, né? Agora, nada impede assim, de a gente procurar saber alguma coisa, se houver uma discrepância muito grande, uma desconfiança muito grande, que, né, essa metodologia leva a uma diferença absurda com relação a um suposto preço de mercado, né, pode discutir, né, essa coisa para a comissão avalia e vê, né, como tratar a questão. Isso. Se for o caso, pedir uma segunda opinião. Né? O colega Luiz Afonso? Depois nós voltamos, que parece que o Luiz Afonso tinha algum assunto no item anterior, né? Mas nós, quando ele voltar, a gente volta. Diga, Luiz. Nós temos aqui, pela ordem, na cláusula quinta, o item terceiro. É algo anterior? É sobre a questão dos projetos, né? Que eu, para lembrar de novo, a questão da normativa do Ministério do Planejamento, sim, que não vi, pelo menos, ali, que tem que se contratar uma pessoa especialista para fazer a avaliação de qual o nível de etiqueta na eficiência energética. Né? Então, sim, é alguém para contratar. Isso daí nós vamos colocar no programa como exigência também, né? No próprio programa. Depois, por favor, você pode até me dar o número da lei, que eu anotei no outro dia e perdi. Tá. Porque tem um custo que também deve ser levado em conta, né? Uhum. Que é um arquiteto que vai ser contratado, um profissional para avaliar se fazer a eficiência, né? Você pode anotar, por favor, o Luiz, que no dia que eu estava escrevendo aqui, eu tentei buscar nas minhas anotações e perdi. Se você puder me dar ainda hoje, eu te agradeço, viu? Vamos lá. Cláusula quinta. Rodrigo, por gentileza, na cláusula quinta, item terceiro, o inciso terceiro, item, acho que é inciso terceiro. Colega Gislaine. Já foi? Não, foi outro. Esse daqui é sobre complementação de obra aqui, que eu anotei. Qual é o quinto, então? Item terceiro. Essa é a cláusula quinta? Cláusula quinta, terceira, havendo recíproco desinteresse das partes na conclusão do empreendimento até a sua execução integral, serão adotadas as seguintes providências. Aí tem aquelas três alternativas. Eu anotei complementação de obra.
Não, é que eu acho que já foi esclarecido com alguém aqui que comentou. No, em todos os casos, ao cessar, de alguma maneira, a extrapolar os valores inicialmente acordados dos 50%, 50%, tem maneiras de continuar o trabalho. Eu acho que foi o Renato que comentou, enfim, estávamos falando sobre isso ainda há pouco, que aí o CAU aportaria mais recursos e, em contrapartida a isso, receberia uma área maior do terreno. Ou seja, manteria aquela ideia original, que é parte desse material, de parceria de 50%. Quando foi lido, nos três casos, havia uma maneira de, enfim, de compensação. Não existe a possibilidade de uma das partes dizer, olha, eu não quero mais botar dinheiro, acabou, não estou interessada em ceder mais área. Veja bem, eu estou pensando, aqui está tudo previsto no sentido de vamos continuar dessa maneira ou de outra. Mas uma das partes não pode chegar e dizer, não, eu agora não tenho, o CAU não tem mais dinheiro para botar, não tem mais interesse em área nem nada, vamos parar por aqui, e aí a partir de agora é cada um por si. Ah, tá, isso, tá. De alguma maneira, está previsto? Tá, né? Se eu não me engano, é no terceiro ali, né? Que, por exemplo, pode-se... É no 3. Né, sobre decidir. Vamos supor que o terreno valha 18 e o orçamento da obra deu 20. Né? Aí nós não queremos fazer um empréstimo para completar 20. Então, não, nós queremos parar o custo da obra em 18. Então, nós poderíamos negociar, não é, para entregar a obra no osso, quer dizer, fazer a obra inteira, até o osso, quer dizer, sem acabamento de piso, sem acabamento de teto e tudo, entrega a obra, cada um pega a sua parte, o IAB faz a conclusão dele quando quiser, nós fazemos a nossa conclusão como quisermos também. Isso acho que está atendido no terceiro, né? O terceiro prevê, então, essa possibilidade. Chegou nos 50%, para do jeito que está, e cada um toma o seu rumo. Com os seus recursos, se isso. For o caso. Chegou no 50, chegou no gasto equivalente ao nível do terreno. Isso. Então, daí a gente só completa aquelas coisas que são indispensáveis para a utilidade do empreendimento. Por exemplo, tem que fazer a impermeabilização da laje. Não pode ficar sem. Então, isso não pode entregar sem. Então, daí as partes têm que completar aquilo ali. Se, sei lá, mais 1% de obra, 0,5%. Mas daí a obra para naquilo. Tá, mas então, eu estou entendendo que o senhor está dizendo que vai ter uma avaliação para saber se chegou no limite e é possível parar e cada um ir para o seu lado. Isso. Talvez não seja possível. Por quê? Porque tem que impermeabilizar a laje ou qualquer coisa desse tipo. Mas aí, claro, nós optaríamos, né, por algo... Nós optaríamos por algo que possa ser concluído. Não impermeabilização, né, que envolve obra, essa coisa. Sim. Toda, mas é piso, enfim. Aí estudaríamos nessa hipótese. Porque, veja, quando nós licitarmos a obra, nós já vamos ter o orçamento completo. Não é? Sim. Então, vamos saber quanto é que custa. E, nesse momento, se por acaso ultrapassar, a gente fala, opa, está passando o custo do terreno. Então, vamos ver o que, que fica de fora... Né, desse aporte do CAU Brasil. E faz o necessário. Né, e fazemos o. E já eliminamos ali. Já fazemos a licitação da obra para ir até aquele ponto. Né. Mas tem uma outra hipótese também. Desculpe, o Sander, ela ali está inscrito, depois o Renato aqui. Bom, só queria dar um exemplo como acontece no Tribunal de Justiça. Quando acontece uma licitação de obras, né, o projeto, o orçamento. Projetos complementares inclui o orçamento da obra. E quando alguma coisa, quando o preço, antes de fechar com a empresa que vai entregar a obra, percebe-se que o valor vai subir acima do que está planejado na nota de empenho pelo tribunal, há uma negociação, retira o material, aquele acabamento que era de granito, bota para o porcelanato, aquele acabamento que era tal... Muda. Então, na hora de aprovar fechar o orçamento com o projeto completo, tem essas observações. A equipe de fiscalização, ela observa quando receber o orçamento da obra, está dentro do orçamento
previsto que o Conselho, no caso, o Tribunal de Justiça, prevê. É uma das situações. É isso mesmo, é que nós tínhamos discutido também antes, né? É que nós vamos colocar uma âncora de preço já no concurso. Então, o orçamento estimativo do concurso já deve convergir para esse valor, que vai ser o equivalente ao valor do terreno, né? Se no desenvolvimento do projeto isso extrapolar para um lado ou para o outro, então, naturalmente, faz o ajuste novamente. Quer dizer, esse é um dos compromissos do contrato, né? Convergir para esse valor, né? Agora, aí, se houver um problema ou outro superveniente, aí é outra coisa, né? Renato. O que eu estava querendo dizer é o seguinte: as duas situações que foram mencionadas agora estão previstas pelo doutor Medeiros. Quer dizer, se a obra não está concluída e vai custar mais, e o CAU também não quiser pôr, então para e sacrifica o programa, sacrifica a obra, para por ali. Se não, é aquilo que ele relatou: o CAU continua pondo e proporcionalmente vai se ajustar depois num segundo momento. Então, não há o que hesitar nisso. Agora, o que eu penso é o seguinte, que para o CAU não interessa, pelo menos pela projeção de recursos que nós temos, né, Renato? Nós não queremos entrar numa espiral aí de ter que fazer empréstimos e tudo. Eventualmente, podemos fazer um empréstimo para complementar, vamos dizer, a estimativa de custo para licitação, e ponto, né? Dali para frente, não entrarmos numa de endividar mais, nem nada e tudo, né? Apenas, se tiver que ter uma decisão desse tipo, eu acho que compensa mais, e, né, vamos dizer, terminar a obra civil, o que envolve, né, serviços diversos, né, e deixar essas partes que são compradas, instaladas, para um segundo momento, né? Então, vamos ter que ir levando e cercando isso com todo zelo, todo cuidado, né, para que, no final, a gente tenha um processo inteiro e, assim, exemplar, né? O Luiz Afonso está de volta ali. Hein, Luiz Afonso? Era no item 1 que você tinha observação? Então, vamos lá. Leva na cláusula primeira, por gentileza. 2.1. 2.1. Lá no início, da primeira parcela, se não me engano. Mais adiante, vai passando, por favor. Lá no início. Não, ele saiu do início ali, vamos lá, vamos ver. A Cássia está sabendo ali, ajuda aí, Cássia. Sim, mas de qual cláusula? Ali, tem um, não. Ali é 1.2. Desculpa, você não lembra qual é a cláusula, não? Não, eu anotei. É sobre o quê, hein? Fala o seguinte. Tem que depositar um dinheiro na assinatura. Ah, é mais adiante, não. Então é mais adiante. Aí. Essa aí, ó. Essa aí. Diga. Esse dinheiro, até o 10º dia útil sucessivo à data da assinatura, ele vai para onde? Para uma conta específica. Nós vamos ter uma conta específica para a obra. Que é movimentada pelo CAU-BR, né? Aonde é que está definida, doutor Medeiros? Pode descer um pouquinho, Rodrigo, para a gente verificar. Ali deve ser 1, 2, 3. Deixa eu ver, depositados em conta corrente. Ah, ok. Certo. Bom, não tem mais destaque. Algum colega tem alguma observação a mais para essa etapa nossa aí? Colega Wellington. Até nesse item aí, que é, por ocasião dos aportes, que trata o item 2, esse aporte é o CAU que vai fazer, né? E, por exemplo, depois o IAB ia repor para o conselho, é isso? Aí esse aporte seria... Ele seria corrigido pelo Índice Nacional da Construção Civil? Era isso? Porque aí, se for um recurso em que o CAU vai colocar na obra e depois o IAB for pagar, porque o Índice Nacional da Construção Civil reajusta o material
o material da obra. Mas aí o conselho ele perderia a questão financeira se esse dinheiro estivesse aplicado. Então, o ideal seria índice nacional da construção civil ou mais a taxa Selic do período. Eu não sei se esse item nesse sentido. Nós inicialmente, pensamos em incluir aí a taxa Selic. A comissão entendeu ontem que o índice que reflete melhor o custo desse empreendimento é o INCC. O INCC ele corrige apenas o material da construção civil. Ele não corrige o desgaste financeiro desse aporte. Então, o correto é o INCC mais a taxa Selic. Mas daí a taxa Selic ela já inclui atualização monetária e juros. Por isso que tanto ela está em 14,25 ao ano. Né? Então, nós ou trabalhamos com o índice ou trabalhamos com a taxa Selic. Deixa eu explicar aqui uma coisa. Veja, o índice que for usado para um é o mesmo que é usado para outro. Né? É só para garantir que amanhã ou depois, vamos dizer, os terrenos em Brasília valorizaram muito. Aí o IAB fala assim, não, meu terreno hoje, se você for ver no mercado, está custando 30 milhões. E o dinheiro, a inflação não leva o recurso do CAU a 30 milhões. Então, o que, que se estabeleceu? Na data de assinatura do contrato, se definiu, né, o valor do terreno, o valor do aporte do CAU, iguais. Né? E, a partir daí, esses valores são corrigidos por um índice, que inicialmente era o INPC, INPC, não, né? Pensamos na Selic, daí na passamos para o INCC. Inicialmente era a Selic, no caso, né? E depois, numa discussão aqui, entendeu-se que o índice mais apropriado seria o INCC. Mas veja, o índice que foi aplicado para um é o mesmo que é aplicado para o outro. Então, não influi, não contribui. E tem um aspecto, presidente. Se o CAU desistir do negócio, ele vai pagar uma multa calculada em cima do valor do terreno corrigido pelo INCC. Então, se a gente mesmo, também onerar mais a atualização do valor do terreno, nós também vamos ter que pagar mais numa eventual desistência. Tudo no contrato é simétrico, recíproco. Né? Uhum. Certo. Porque essa cláusula está falando do recurso do CAU-BR, né? Então tá. Os dois vão ser corrigidos pelo mesmo. Não interessa se a inflação for muito alta ou se a valorização dos terrenos for muito alta. Quer dizer, a partir de um determinado momento, tudo é a mesma moeda. Tudo é o mesmo recurso. Vai evoluir igualzinho. Não tem mais aquela coisa de, meu terreno, o valor de mercado agora é maior. Não tem isso. Vai, para todos os efeitos, a moeda é aquela ali. Vai crescer juntinho, não tem mais dúvida nem discussão. Não é isso, Heitor? Não é isso? Manel? Na fala do Wellington, eu acho que tem uma preocupação, porque é o seguinte, porque, na realidade, o IAB está entrando com terreno. E essa situação que você falou a respeito do terreno disparar é remota, mas pode haver. Tá? Mas como a gente vai lidar com dinheiro, o dinheiro realmente sofre uma desvalorização mais rápida do que o terreno. Então, na minha opinião, na visão do Wellington, eu não veria problema de colocar a Selic junto, porque o INCC e a Selic vai valer tanto para nós como para eles. Então, ao mesmo tempo que a Selic pode proteger mais o nosso dinheiro do que para eles, porque eles vão entrar só com o terreno. Quer dizer, é uma situação que eu vejo mais ou menos na ideia do Wellington. Só isso aí. Só tem um negócio, isso nos prejudica. Porque se, vamos supor, se nada acontecer, tanto faz, dá na mesma, não muda nada. Né? Se, por algum motivo, seja lá qual for, o CAU desistir do negócio, aí vai aumentar a nossa multa. Não, aí aumenta a nossa multa. Para o IAB não muda nada. Não sei. Vai de novo na área da zona cinzenta para mim, que eu não entendo muito nessa parte imobiliária. Deixa eu falar, por exemplo. Quem é que está falando? Heitor aqui. Heitor. Olha só. Preocupação tem fundamento, agora sim, é o contrário, gente. Veja só.
Eles vão entrar com outro terreno, então seria como se entrasse com o dinheiro à vista. Nós não definimos ainda como nós vamos entrar com a nossa parte. Eu imagino que provavelmente a gente vai entrar isso através de desembolso de parcela. Tá? Essas parcelas vão ser conduzidas pelo INCC. O nosso recurso vai ficar sendo aplicado fora e a gente vai ter um ganho muito maior, né, com esse capital, né, que vai ser superior ao INCC. Então, para nós é vantajoso manter o INCC, não colocar a taxa Selic, pelo contrário, vamos raciocinar do ponto de vista também assim do conselho. É melhor manter o INCC, que tem um índice que tem um crescente menor do que nossos recursos, que podem ser aplicados no mercado financeiro, vão ganhar um índice muito maior. Então, assim, eu acho que não tem cabimento colocar a Selic aí, porque senão a gente vai entrar pelo cano nessa história, a meu ver, né? Certo. Tá legal? Bem. Na verdade, eu pensava que esse valor assim, fosse referente a, assim, já tivesse acontecido o equilíbrio e depois o CAU entraria com um aporte, né, depois do equilíbrio do terreno com o valor da construção civil. Aí o CAU entrasse com um aporte, aí esse valor, esse aporte a mais, né, que teria que ter essa questão dessa correção. Do INCC com a taxa Selic, que já passaria fora da questão do equilíbrio financeiro entre o terreno e a construção já feita. Entendeu? Seria o valor a mais do valor do terreno. Bem, vamos lá. Presidente, só um esclarecimento, conselheiro Wellington. Só pode haver desistência até a assinatura do registro da incorporação. Então, depois de registrada a incorporação, e até o registro da incorporação, os aportes são mínimos, talvez no máximo uns 10% de toda a parcela do CAU. Tá? Depois de registrada a incorporação, não existe mais a possibilidade de haver a desistência de nenhuma das partes. Perfeito, vamos lá. Bom, não temos mais destaques, há alguma observação a mais, porque os próximos passos seriam o seguinte. Na segunda-feira, o doutor Medeiros vai fazer o ajuste aí daqui para lá, né, sábado, domingo e tal, e na segunda-feira nós vamos enviar esse documento para o IAB e enviar para todos os conselheiros também, né, para que nós prossigamos acompanhando isso. E o IAB vai estudar na quinta-feira, se não me falha a memória, na quinta ou na sexta-feira, a comissão, né, Heitor, o Celso, Sunderland, eu, doutor Medeiros, vamos a uma reunião com o equivalente a esse conselho, né, no IAB, para fazer a mesma discussão com eles. Né? E não me lembro, não sei se é quarta ou... Enfim, mas acho que é na quinta-feira. E se tiver tudo certo para o IAB também, se a gente conseguir esclarecer tudo, não sobrar dúvida nenhuma, aí na sexta-feira da semana que vem, quando todos estaremos aqui, assinaríamos esse contrato com o objetivo de, no dia 20, poder soltar o edital de licitação do projeto, né, do concurso. No dia 20 é o dia da nossa plenária, né? Plenária ampliada, se eu não me engano. Estou falando de memória aqui. Tá bem? Então, esse é o próximo passo imediato, né? Enquanto isso, nós já estamos trabalhando no edital do concurso, independente, né, no risco, né? O CAU já fez a sua parte. Eu não recebi maiores observações assim, sobre o nosso programa, né, que eu mandei para os conselheiros. Na segunda, eu vou distribuir também para os funcionários, né, para os gerentes. Os funcionários manifestaram também, temos muitos arquitetos, né, no CAU Brasil, manifestaram interesse também de observar e, eventualmente, contribuir. Então, vamos ver se conseguimos chegar no final da semana que vem, com isso, vamos dizer, pronto para ser assinado, mantendo, então, aí nós conseguiremos voltar para o cronograma de meta
que ia soltar o concurso no dia 20. Está bem? Então é isso. Segunda-feira a gente manda então essa minuta para todos aí e vamos em frente. Bom, concluímos nossa pauta, inclusive com as pautas extras. Pergunto aos colegas se tem alguma coisa a mais a registrar, alguma observação mais a fazer. Colega Heitor. Eu queria colocar e agradecer ao colega Wellington pela contribuição que ele deu a essa discussão. Acho que foi importante todas as dúvidas que ele colocou. Fez com que nós aprofundássemos essa discussão e esclarecer se não foi totalmente para ele, mas com certeza para os colegas que tinham alguma dúvida, que tinham algum questionamento, eu acho que uma discussão se esclareceu, né? Então, bacana, eu acho que a gente tem que realmente sempre entrar nesse caminho, né? De sempre questionar, de sempre levantar as dúvidas, para que no final a gente esclareça e que não reste nenhuma dúvida com relação a esse processo. Ok. Perfeito, eu acho que o Heitor fala em nome de toda a comissão, né? Sem dúvida, né? Colega Wellington e colega Ronaldo. Wellington, primeiro. Não, só para parabenizar aqui o conselho que trocou, né, a agência de viagens, de compra de passagens. Eu, pelo menos, que eu notei na agência passada, eu acho que tinha um disparate muito grande dos valores das passagens, né? Chegou e ela mandava passagem muito superior ao que estava no mercado. E essa que eu, pelo menos, que eu, até agora que eu percebi, os valores estão mais corretos eu acho que a gente está tendo um ganho aí nesse sentido. Obrigado. Obrigado, Wellington. Colega Ronaldo, depois colega Fernando. Presidente Haroldo, demais conselheiros, eu trago aqui um reforço de um pedido do presidente do Conselho de Arquitetura de Santa Catarina, para uma segunda edição de um encontro que já aconteceu em Porto Alegre, entre as comissões de organização e administração, ou no caso de Santa Catarina, Comissão de Contas e Atos Administrativos, dos três estados do Sul, nos dias 5 e 6 de maio, em Florianópolis. A programação não está ainda completamente fechada, mas há no e-mail que foi mandado, ou melhor, no ofício que foi mandado para o presidente aqui, é uma programação básica, de um dia e meio, ou seja, das 14 horas do dia 5 até as 17h30 e das 9 horas do dia 6, sexta-feira, até as 17 horas. E o convite se estende a todos os presidentes, gerentes gerais e administrativo de outros UF e também aqui do CAU-BR, os que julgar o presidente ou a diretoria, é importante mandar para representar esse encontro que já aconteceu em Porto Alegre, como eu já tinha falado, a primeira vez. E teve a participação do gerente administrativo do CAU-BR. Colega Fernando. Bom, eu queria registrar, presidente, que teremos agora, a tocha olímpica já chegou ao país, está chegando, vai percorrer o país, e temos dois conselheiros que irão conduzir a tocha olímpica. Eu sou um deles, irei conduzir na minha cidade, e o conselheiro Oscarito no Amapá. Então, como? Não sei. Então, gostaria de registrar esse fato inusitado. O CAU estará representado duplamente, então, nessa maratona aí. Não vai tropeçar, hein, Fernando? Olha lá. Colega Laís. Eu vim em nome dos conselheiros do CAU Maranhão, que pediram que eu, aqui em público, parabenizasse a Comissão de Políticas Urbanas pelo maravilhoso seminário que aconteceu aqui. Inclusive perguntando se havia como disponibilizar algum material por pendrive, por alguma forma, para eles poderem tentar replicar isso lá no Maranhão. É os parabéns que eu fui encarregada de trazer. Do seminário. Alguém? Ah, sim, colega Lana, que foi citada. Presidente,
Já está no site disponibilizado as palestras que foram gravadas. Agora, elas vão ser enviadas com tudo, e inclusive o conselheiro, o antigo conselheiro, um dos palestrantes, o Paulo Urmindo, que foi coordenador da comissão, e a palestra do Benny Schwarzberg, que foram feitas sem um data show, elas foi encaminhado para a gente essa semana passada, agora o texto, e vai ser disponibilizado também. Vai ser feita uma publicação, inclusive, essa publicação vai ser encaminhada, mas antes dessa publicação ser feita, o conselheiro Torres, que foi um dos relatores, já terminou o documento na parte dele, que ele que fez a maior parte do documento. Nós estamos aguardando as contribuições dos outros dois relatores, que é o Fernando Diniz e o Montezuma, que eu vou cobrar esta semana. Meu papel é cobrar. E a gente vai fazer uma revisão final, e toda a equipe de comunicação, o Júlio, todo o pessoal já está preparando, vai haver uma publicação com todo esse documento. E isso vai para os estados mandarem suas contribuições depois que a gente fecha tudo. Tá. Mas vai ser disponibilizado tudo para todo mundo. Muito obrigado. Obrigado. A Cássia sempre assim, ela tem que sempre. O gardenal dela funciona só uma horinha, daqui a pouco ele para. Então... Alguém mais? Aqui, presidente. Presidente. Colega Luiz Afonso. Não, eu queria só comunicar aos conselheiros que eu estive em Belém do Pará e fui convidado pelo presidente Adolfo para visitar a nova sede do CAU Pará, está com a sua sede própria, por sinal, num lugar muito bom e com atendimento de primeira. Então, o presidente Adolfo está de parabéns pela compra da nova sede. Perfeito. Nossos cumprimentos aqui do CAU Brasil ao colega Adolfo Maia. Colega Tostes. Bom, eu queria dar duas informações. Uma, como consequência do evento da Comissão de Política Urbana e Ambiental, nós conseguimos mobilizar em Macapá para fazer em junho uma agenda com todos os partidos candidatos a prefeito para a definição de uma agenda básica para as eleições do ano de 2016. Não é? E quem está à frente desse processo é justamente o CAU, em parceria com o Ministério Público, as duas principais prefeituras. Acho que isso é um avanço muito substancial, como consequência já da realização do seminário em Brasília. E dizer a todos os colegas que, como fruto daquela discussão do Seminário de Política Urbana e Ambiental, havia uma grande inquietação dos integrantes nesse documento que vai para os CAUs e para a sociedade. E, após o término do seminário, se instrumentalizou melhor a redação relativa a isso, e a gente recebeu depois algumas contribuições de que as pessoas entendiam que deveria haver um pacto pela cidade. Então, nós conseguimos relacionar 24 itens desse pacto, da qual o Conselho de Arquitetura e Urbanismo deva defender perante a sociedade. Então, são fundamentos importantes, 24, 25 itens, que são coisas pontuais, efetivas, para esse processo de transformação, de mudança, de necessidade que nós temos em relação aos nossos municípios e às nossas cidades. E são situações que foram colhidas de boa parte dos participantes do primeiro seminário, mas que mostra a necessidade de uma efetiva participação do Conselho junto em todas essas outras esferas. Então, isso eu considero um fundamento. Eu acho que já semana que vem, esse documento, da minha parte, ele está pronto. Como a Lana disse, os demais colegas relatores vão dar a sua contribuição nesse processo para avançarmos. E eu mesmo encaminhei para eles um material que já havia sido publicado na própria página do CAU sobre o relatório do Habitat 3, ou seja, já tem lá uma série de diretrizes fundamentais em todo esse processo. Um dos itens desse pacto é discutir com todos os candidatos a prefeitos a responsabilidade social de ter um arquiteto nos quadros para a formação mínima das equipes de planejamento. Eu acho que o documento ele já está em um estágio mais amadurecido para nós entendermos o papel político até do Conselho Federal
e da responsabilidade que vai caber aos conselhos nos estados. É um propósito assim que da COT se debruçou sobre essa matéria como fruto do desenvolvimento do seminário que agradou a todos do ponto de vista das discussões que foram consolidadas. É mais um passo que se dá nessa direção dos temas tão relevantes que são colocados aqui nesse conselho. Obrigado, Tostes. Algum registro a mais? Não? Podemos encerrar a reunião, então? Então, foi uma excelente reunião, acho que extremamente produtiva, né? Pudemos discutir vários assuntos e cumprimos toda a pauta. Então, agradeço muito pela presença de todos, agradeço aos servidores, os empregados aqui do CAU, pela ajuda, cumprimento mais uma vez os aniversariantes, né? O colega Celso e a colega Poliane, e bom retorno às suas residências. Muito obrigado a todos, hein?